Fala galera, seja bem-vindo aí todo mundo aí a mais uma live do canal Play Hard. Ah, que dia, né? Ei, caralho. Meu sonho. Começando aí mais uma livezinha, rapaziada. Aquela livezinha de Fall Guys. Mano, eu tava assim pensando, tá ligado? Tinha vários games pra fazer e eu falei, meu Deus do céu, e agora? Como a gente não conseguiu fazer o Fall Guys hoje por causa da minha gripe, velho. Ainda tô meio ruim ainda, mas hoje eu, pelo menos meu nariz tá trancado hoje, então tá de bom até. Aí eu falei, vamos de Fall Guys hoje, que o pessoal de ontem deve tá falando, pô, WS. Nada de bom, não gostei de nada. Opa. Gostei disso aqui, vou comprar. Só isso. Deixa eu abrir o chat aqui, deixa eu subir. Salve WS, boa tarde, já tá melhor? Bora de Fall Guys. Salve Bruno, boa tarde aí, cara. Salve Lucas. Ah, eu tô um pouco melhor, viu, Bruno? Tô um pouco melhor. Hoje eu não tô com o nariz trancado, mas ainda tô ruim ainda, cara. Só de boa, Lucas? Tá dando umas crises de tosse ainda, muito doida. Salve jogador de Fall Guys, seja bem-vindo aí, mano. Salve Diegui. Fall Guys hoje, cara. Fall Guys. Salve J1, de boa? Salve WS. Pensei que hoje era GTA. Cara, pensei em muita coisa, velho. Pensei em muita coisa. Reserva meu lugar no grupo. Fall Guys. Bom, já vou convidar e já vou começar uma partidinha aqui, mano. Só vou botar a thumb na live. Vou fazer um negócio aqui, depois volto. Beleza, ô Luiz Eduardo, vai lá. Eu vou colocar a thumb aqui na live também. E já vou compartilhar, bicho. Vai fazer no fim de semana mesmo, WS? Porque eu boto para baixar. Então, esse bagulho do GTA, cara, eu achei interessante a ideia do Eduardo. Só que eu queria fazer mais próximo do final do mês, tá ligado? Próximo do Halloween, mano. Seria da hora. Reserva o meu que vou para amassar os negros. Só bora, pai. Entra aí. Entra aí que o pai tá on. Amo Fall Guys, velho. Esse jogo é bom demais. Cara, eu gosto, tá ligado? Eu gosto. Só que pra live... Tem dias que é complicado o Fall Guys. Por exemplo, quando não dá 10 pessoas pra sala. É da hora ficar jogando uns mapinhas normal, mas... Chega uma hora que enjoa, né? Bom, que a gente vai mudando, cada hora vai entrando 3 players, aí acaba não cansando tanto. Bom, já vi que a rapaziada compartilhou a live aqui, velho, pra tudo quanto é lado. Vou postar nos stories. Somos 3. Deixa eu postar nos stories aqui, rapidão. Cadê? Live on, galerinha! Lembra que o início, a live de Fall Guys era só sala personalizada, né? No início era, cara. Mas no início era, tipo, abrir a live e já, pum, 15 pessoas na live. É que o Fall Guys, quando ele começou, quando ele saiu de graça, virou aquela febre, tá ligado? Mano, a PSN do jogador de Fall Guys é aquela Dot ali? Será? Eu não lembro, cara.
Salve, Pedro Henrique Cardoso, seja bem-vindo aí, Pedro, de boa? Ah, tá, ele me convidou aqui, peraí. Travou tudo, velho. Eu odeio quando trava assim. Vai, filhão. Ah, tá, certo, jogador, beleza. É que eu tava jogando Fortnite, eu vi que na hora que você entrou mais cedo, o jogador de Fall Guys, eu vi que você entrou no grupo e eu tinha saído, tá ligado? Bem na hora que eu apertei pra sair, você entrou, cara. Eu já tinha até desligado o PS4, eu tinha fechado o jogo, mano. Que deu o horário de buscar meu filho. Talvez dê certo o Overwatch 2. Lançou de graça também esses dias. Mano, falar a verdade, eu nunca joguei, é que nem eu falei pro Saboy. O Saboy tava falando pra mim ontem. Eu nunca joguei esse game aí, cara. Deixa eu baixar um pouquinho aqui, velho. Tá meio alto essa parada aqui. Nossa senhora, tá me dando dor de cabeça já. Eu nunca joguei, Bruno, esse daí. Eu não sei se é bom online, tá ligado? Eu dou uma procurada depois e... por pra baixar que... deixar no jeito ali. Provas em... falso, não entendi o que que é. Passo falso. Bom, galera, deixar aqueles dois show novo ali. Aqueles dois show novo ali, brabo. Eu também nunca joguei. Cara, eu quero ver. Quero ver como é que é. Olha lá de onde eu chego. Virei um pato no game. Chama aí o Bora Kerlon. Entra aí, cara. Ixi, pior que tá cheio, bicho. E agora? 2 meses cabeça de cavalo. Aí sim, Kerlon. Tamo junto, mano. Tamo junto, pai. Brabo demais. Vamos tentar personalizada já, rapaziada? O que vocês acham? Tá dando quantos? Tá dando 5? Não dá pra me ver a lista de amigos ali. Sou mesmo, tira quem não é de direitos. Cadê tu, Carla? Entra aí, cara. Entra aí, fica um aí. Fica um aí que eu vou te convidar. Vou tirar um aleatório aqui, Carla. Mano, enquanto isso eu vou jantando e fazendo live, rapaziada. Mó fome, bicho. Eu, jogador de Fall Guys, J1, WS e Kerlon, só esse que tá jogando. É, o Kerlon acabou de aparecer aqui agora. E agora, rapaziada, quem faz a boa de deixar o grupo pra nós aí, eu vou ter que tirar um, velho. O Kerlon resolveu conjurar os poderes dos membros. Aí eu vou convidar ele. Preciso abrir uma vaga. Nossa, mano, tô com muita fome, velho. Nível 16. Tá chovendo aqui, doido. Sai no soco aí. Vamos na sequência. Quem entrou primeiro foi o J1. Aí o Dieguinho saiu já. O Dieguinho é humilde, cara. O Dieguinho é humilde demais. Eu ia tirar na sequência. Ô, Dieguinho, na próxima tu vai, cara. Na próxima tu já vai, já. Cara, eu tô suando, velho. Quem foi o último? É, então, eu ia tirar o último que entrou, tá ligado? Na próxima tu já entra, já, ô, Dieguinho. Humilde, humilde, ô jogador, humilde. É complicado, esse bagulho de membro aí. Foi um benefício que eu pensei muito pra pôr, tá ligado? Aí eu coloquei, mas... é direito dos caras, né, infelizmente. Que isso, Dieguinho, você foi o último? Acho que ele não foi o último não, mas ele foi o primeiro a sair. Ô, Carlos, já te convidei, Carlos, só bora.
Dieguinho foi o primeiro a largar. Lembre de mim, Kerlon. Cara, minhas costas já tá chorando, não é possível, velho. Lembrarei, não chegou, ué. Olha lá, tá convidado, ó. Kerlon MG. Xiii. É muito tempo fazendo live sem encosto, não tem como costa que aguente. Cara, eu tava pensando aqui nos esquemas aqui, essa noite que eu tava pensando, mas... Mano, sabe quando você fica revendo? Não, tipo, não tem como, tá ligado? Pode girar o quarto aqui de 40 formas diferentes aqui que não cabe uma cadeira aqui pra mim jogar, bicho. Bora, tá no jeito ali, só dá pronto aí, galera. Vambora, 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 filhos. Já na equipe personalizada também, aí fica mais de boa. São poucos membros que resolve invocar o poder dos membros. Mas é isso, tem que usar, né, mano? É isso aí. Não tem como tirar a cama e deixar ela em pé. Não, eu pensei nisso, mas acho que ficaria muito trabalhoso toda live erguer a cama e outra. Vai que ela cai nas minhas costas aí na hora que eu tô no meio da live. Salve, Saboia. Seja bem-vindo aí, mano. De boa? Salve, Slap. Tranquilo, mano? Seja bem-vindo. Eu sou um pato nesse jogo. Eita, mano. Meu nome deveria ser Dieguinho Humilde. Ô, Dieguinho, seu nome deveria ser marcado na lenda das lendas, nas histórias das lendas, cara. Tá correndo mesmo, infeliz. Ah, saiu do lado de lá, velho. Esses caras é um animal. Se lascar pra lá, filho da mãe. Quebra não. Dois de uma vez, não. Sai daqui, rapaz. Para de correr, mano. Você é do meu time. Você não é do meu time, não. Você é meu amigo, né? Esqueci que tá sem time. Agora lascou. Tem que eliminar 5 pra não passar o nível. Boa, boa. Passei, passei, pai. Passei. Entendado que tava batendo. Eita. Essa boia é um tonto, né, velho? Nossa senhora. Começou a palhaçada. O que aconteceu, velho? Se cair, vai render um bom short, né, Bruno? Até é folgado, né, cara? Streamer desmaia na live. Com uma camada na orelha. Já a gente vai passar. Alô, Paulo, seja bem-vindo aí, cara. A gente vai ter que fazer meio que um rodízio aí, né? De 3 em 3, toda hora aí. Pra ficar justo pra todo mundo entrar. Tem quantos aí que vai jogar? Apolo é um, Dieguinho é outro. Não sei se o Saboia vai jogar. Não sei se o Bruno vai. Sala agora não, depois da próxima. Não era Mongs hoje? Cara, hoje era pra ser Outlast, mas eu tava muito cagado pra fazer, velho. Mó medo da peste, eu não vou fazer hoje não. Essa semana, na verdade, eu acho que eu não... Eu vou arregar, cara, não vou fazer essa semana não. Os carinha ficam correndo, viado. Dá pra sobreviver, sim. Ai, carinha, você é burro. Pesou a melancia ali. Olha lá, viado. Ah, cai duas paredes, velho. Perdi já. Perdi já, menor. Boa, WS. Segurei uma. O cara foi de F.
Ah, não pulou, velho. Filho da... Nossa, você quer morrer, cara. Muito ruim da Blast. Tô ganhando, cara. Tô ganhando. Sábado GTA. Não sei quando vai ser GTA, não. Camp no FIFA seria massa. Cara, no FIFA eu só queria jogar o Pro Clubs mesmo. Campeonato, eu não tenho muita paciência pra organizar, não. Campeonato do FIFA. Quem quiser jogar campeonato, procura no YouTube P7 Gamer, que o cara é monstro. O cara faz umas lives lá de campeonato de FIFA. Cola lá que eu pra campeonato não tenho. Inclusive, se eu fizesse um horário diferente, com certeza eu ia jogar todo dia com o P7 lá, cara. WS, depois... Tira esse modo horrível, cara. Eu pensei que não ia entrar nesse modo, não. Modo feio da peste. Nem ler mensagem. Não vi passar, não, cara. Mano, minha nossa, velho. Última. Pera aí. Ai, Deus. Pula devagarzinho, carinha. Pula devagarzinho, animal. Eita, bro. Você é burro também, pega dois quadrados de uma vez, cara. Ih, já era. Ih. Ah, mano, meu carinha é animal. Ele pega dois quadrados. Ele... A melancinha... Meu Deus do céu, vontade de xingar, cara. Vai ser vagabundo, eu vou pegar essa parte pra mim. Não vou, não. Pra cá. Já que eu li o chat, rapaziada. Já que eu li, que agora o bagulho tá frenético. Já, já a gente faz uma contagem pra ver se dá personalizado. Aí já a gente começa a personalizar. Olha que animal do caramba. Carinha, você tem problema. Aí, aí é bot, velho. Nossa, uma raiva morrer assim, cara. Você é doido. Só morreu um, velho. Tem que morrer nove, velho. Ai, Deus. Ai, senhor. Se joga. Ah! Quase saiu pra fora. Eita. Olha lá que filho da mãe, velho. Filho da... Nossa, você vê no inferno agora, vagabundo. Em um restaurante, já já volto pra jogar. Falou, vou em restaurante. Aí sim, Carlos, tamo junto, cara. Muito obrigado pelos 5 reais aí, o cara vai no restaurante, velho. Quinta-feira, aí sim, Carlos, tamo junto, cara. Muito obrigado pelo superchat aí. Brabo demais, vai lá, pai, vai lá. WS disse que ia fazer o campeonato e sumou a cada 2 meses, falei mesmo. Falei mesmo. Quero o campeonato de sumô pra amanhã. Que amanhã o que, rapaz? Eu falei no grupo dos ADMs hoje que eu tava pensando em fazer o campeonato de sumô, né? Mas algum ADM barra Dudu deve ter falado pra você. Você ganhou, J1? É você? J1 ganhou, nem prestei atenção, cara. Eu tava vendo o superchat do Carlos, nem prestei atenção, já tá um ganhou, velho, vagabundo. Tamo junto aí, Carlos, tamo junto, brabo demais. Quem ganha fica, né? Na real, ia pra personalizada já, pô. Bom, como o Carlos vai sair... Eu não falei nada, não, sei, sei. Sei. Vocês dois andam de mão dada na rua aí, cara. Só comentou isso sobre o campo de sumô, você não leu. Ah, não, ZY ganhou, meu Deus. Deveria ter bot na sala. Vou ter que desligar, cair no trovão aqui. Eita, pega, mas tá chovendo aí, tá chovendo aqui não, aqui tá suave. Bom, aqui tem o Kerlon vai sair, tem o Apollo, né, pra chamar. E o Dieguinho, que ficou de fora. Vou ter que desligar a Jalisco. Ó, o Carlos de novo, mandou um super stick agora. Aí sim, hein, mano. Aí sim, Carlos. Tamo junto, cara. Ajuda demais o superchat, mano. Ajuda demais. Tamo junto. Brabo, brabo, brabo. Dezão, Renato. Dezão ele mandou, velho.
Fui, é nóis, ô Carlos. Tamo junto, vai lá, cara. O cara no restaurante na quinta-feira. Chama eu, Carlos. Chama eu, pô. Faz live de Overwatch 2 hoje, WS. O jogo tá massa, hein? Travando, ó. Entrando rápido nas partidas. Cara, eu nunca joguei Overwatch, não. Esse Overwatch aí, Overwatch, sei lá. Que jogo bugado, cara. Vai, filho. Já apertei 3 vezes o bolinho aqui. Eu também ajudo. Tu me ajuda, Miguel. Tu é brabo demais também, cara. Quer um dos salários a Davis. Você não me chamou, velho. Meu nick é Dot. Calma, meu querido. Tô chamando um por um aqui dos que não jogou ainda, ô Dot. Tu jogou agora, cara. Calma, coração. Tá bem atrasado o salário mesmo. Pô, velho. Meu também, cara. Lançou um personagem novo lá e ele é muito OP. Meu ponto de vista. O chat tá bem rápido hoje, velho. O chat tá bem rápido aqui. Quem mais não jogou aí, rapaziada? Quem mais da live não jogou? Ai, velho, meu olho tá ardendo. O Slap tava aí agora há pouco. O senhor Slap. Já doei R$103. Tu é brabo, Miguel. Tu é brabo. Sorteia membro aí, Miguel. Cadê tu, Dudu? Vai jogar mesmo? Ai, Deus, meu nariz tá escorrendo, velho. Eu acho que eu não tenho você entrar na Epic não, Dudu. Aí não vai aparecer aqui em cima, cara. Dudu não jogou. Chamará. Que peixe é essa? Dudu Gamer tá ali. Como eu não tenho o Dudu na Epic, dificilmente vai aparecer o Dudu ali em cima, velho. José Gordo Calvo, será que é o Dudu? Não, o Dudu não tá aparecendo lá nem na PSN aqui, cara. Dudu 12. Ali tá offline. Meu, vai tá ardendo essa luz, velho. Já consegui ver ao certo o quanto eu doei ao todo. Não dá pra ver, ô Miguel. Dá pra ver só o que eu, tipo... Os últimos que eu recebo, tá ligado? Eu acho que não dá pra ver ao todo. O nariz tá correndo. Já era pra você pegar ele de volta. Pera aí, Dudu. Pera aí que eu tô procurando. Pera aí. Não tá on aqui não, velho. Tá on aqui não. Me adiciona na época aí, ô Dudu. Me adiciona na época aí, pô. Elton P11. Ou WS Gamer. Dudu Noob 15 tá aparecendo ali. Deck, né? Duke Deck. É, o Dudu não tá aparecendo aqui não, Dudu. Na Epic, pra adicionar na Epic, tu tem que apertar o R1 ali, ó, nessa mesma lista que eu tô aqui. Aí tu procura lá. Daí vai chegar aqui pra mim, é mais fácil ainda. O dinheiro que dou vai pra onde? Cara, ainda tá preso no AdSense, ainda, ô Miguel. Eu ainda não consegui sacar do YouTube. WS é tudo errado. Você já disse, né, WS? Se você fosse presidente, ia educar esse país inteiro, né? Até que você falou assim. Educa o rico. Eu nem vou falar. Eu nem vou ler, velho. Eu nem vou ler que esse começo já. Mas por que? É por ser eu? Como assim, ô Miguel? Na verdade, não tem como ver, tipo, o que a pessoa mandou pra mim é o certo do total, tá ligado? Caramba, Dudu, não tá te aparecendo aqui, bicho.
Tem que ter um valor mínimo. É, não, sim, tem que ter um valor mínimo. Eu tenho que chegar a 100 dólares pra poder sacar. E eu, aparentemente, agora eu tô com mais de 75 dólares, eu acho, não lembro. Tá faltando pouco, rapaziada, tá faltando pouco pra nossa metinha. Aperta R1 e me aceita. Santo Wellington para o presidente. Bom, não chegou nada aqui não, Dudu. Não sei se tu tá mandando pro Apollo aí. Mano, o Dudu jogava com nós, velho. Eu lembro que o Dudu jogava com nós. Só que não tá aparecendo ele aqui, pô. Olha o tempo que nós perde na live, cara do céu. O jogo já é meio lagado também, né? Olha lá, o parceiro dele, Apollo, convidou ele. Tirar esse bagaço aqui. Só dá pronto, galera. Só dá pronto. Vambora, vambora, vambora. WS, manda salve pro Thomas Tur. Quase, jogador, quase. Ele não cai nessa, jogador, mas foi por pouco. O notebook ele tava reto, eu tava vendo tudo embaçado, velho. Agora melhorou. Se não me engano. Nossa, cara, que dor nos olhos. Pô, velho. Deixa eu apagar essa luz aqui, na moral. Não tô conseguindo, velho. Não tô conseguindo hoje. Deixa eu mexer na web aqui rapidinho também. É. Nossa, mas ficou muito azulado, né? Mas dá nada não. Só aqueles caras que trabalham patinho, rapaziada. Meu Deus, ficou feião. É por causa do reflexo da cor, né? Não dá, porra. Aquela luz ali tá doendo meu olho. Não sei porque. Acho que não é o tipo de luz apropriada pra live. Se não me engano, se converter o que doer dá 103 reais. É exatamente isso aí, mais ou menos, Domingos. Mais ou menos. É, o que eu preciso sacar são em dólares. Poxa, Apollo já foi, velho. Tava ficar lá, capanguando Apollo. Ai, Dudu, seu querido amigo já morreu. Dudu saiu. Oxe, como assim? Dudu saiu. Nem viu o Dudu caindo, pô. Pai passou, pai passou. Pai tá on, esqueça tudo. Pera, minha mãe falou pra desligar o play e reiniciar a net, que pra eles não funciona. Eita, pega. Aí lascou, hein, Dudu. Nós ficou esperando mó tempão ali. Salve, Miguel, seja bem-vindo aí, pô. Seja bem-vindo aí, pô. Tranquilão, Miguel, seja bem-vindo aí, cara. Vou sair já já, só pra reiniciar a net. Ah, esse aqui sem gravidade não tem como. $100 igual um rim e meio. Outro Miguel hoje. Isso aí não é Miguel. Acho que o Miguel chama. É. Sei lá o que eu ia falar, velho. Eu ia falar bosta. A dúvida é, quem é o impostor? Ah, mano, meu carinho é um animal, velho. Tem que morrer 5 da Bryce. Respira, sobreviva. Olha daqui, carinha, seu cavalo, filho de uma égua. Filho de uma égua. Ah, mano, na moral. Nossa senhora, velho. Travessei o mapa. Pra morrer do outro lado aqui. Opa ali, cara. Os caras. Ah. Ah não, pô. Ah não, não posso morrer não. Não, não, não aceito isso. Morreu 2. Boa. Dieguinho foi 1. Nossa, velho. A piscina que os caras fez aqui no meio. 3, 4.
Boa, passei, fi. Os dois mapas novos são da mesma merda. Foi mal por não ter entrado, estava doente essas semanas. Tranquilo, Miguel. Pô, WS aí não. Não sou eu, é ele. WS muito ruim, pai é bom, pô. Não é eu não. Mais tarde eu entro, beleza, Miguel. Não sou eu. WS tá pálido na facecam. Cara, tá muito branco, mas é pelo reflexo do monitor, mano. Wellington Jackson. Tudo é piada esses caras, né? O que estraga a web é o AWS. É nada, rapaz. Isso aí é muita inveja. Ai, meu nariz. Acho que é só começar a falar muito, ou então fazer live que começa a escorrer e tranca tudo. Ó, já morreu um ele. Tá, pega. O quadrado, quando ele estoura, ele te... Olha lá, velho, ele te buga, joga pra baixo. Mano, fez... os caras fizeram uma buracada no meio ali. Eu sei que lá no canto esquerdo tem caminho. O animal ali tá quebrando agora. Mas tá safe. Ah, o animal. Nossa, eu tô xingando o cara da live, velho. Caramba, eu xinguei o Dudu, o animal. Morreu, Dudu. Morreu pra xingar eu. Ué, o Dudu não tinha caído, cara. Eu tava xingando. Sai, sai, sai. Filho da... Pum. Odeio perder assim, velho. Que raiva. Mapas lindos de merda. Inveja da sua beleza. Ah, cara. Odeio morrer assim. Tchau, obrigado. É, não tem mais ninguém da live. Ai, pior que eu vou... Ganhei dois mapas, tem que esperar acabar, velho. Que merda. Desumiu, já olha o palavrão. Eu não sabia que era Dudu carinha, não, pô. Depois que o WS me... Oxi. Ai. Morri de uma forma nada a ver, velho. Jacaré ganhou, pô. Chama no jacaré. WS, o que é, o que é? Cai e corre deitado. Acho que você errou a pergunta aí. Cara, peraí, deixa eu só mexer nisso aqui. Tá muito branco mesmo, velho. Melhorou um pouco. O jacaré. Jacaré, jacaré. Já volto, né? A gente vai cair aqui, beleza. Vem aleijadinho. Pô, vou ter que fazer esse clipe aí, Saboia. Vou ter que fazer esse clipe do Renato aí, velho. Só joguei uma hoje, me chama pra próxima. Se a poda é ligeira, ele quer criar a sala personalizada na hora que ele não vai jogar. Salve, Eduardo. Voltou aí sim, cara. A chuva, pô, tava pensando o quê? Não, é que você... Você falou errado, você falou... O que é o que... Que é o que é que cai e corre deitado. Nada a ver, né? Salita. Mano, vou criar a personalizada mesmo. Apolo, vou criar a personalizada, vou confiar na sua. Na real, não vou nem confiar. Na verdade, eu vou criar a personalizada pra mim comendo aqui, cara. Tomando água ainda, WS. Tá tomando água desde tarde. Galera, o código tá aí na tela aí. Pra quem quiser entrar, é só entrar aí, bicho. Enquanto isso, eu vou hangando aqui. Hora que der os 10, a gente inicia. Água. Água mineral. Olha a água. Fiz as contas e 11 vão jogar, vão nada. Vou dar 11 não. Tá 10 certinho.
Mas se você for parar pra pensar, ela corre deitado. Mas na pergunta você tinha que falar assim: o que é que cai em pé e corre deitado? Você falou o que é que cai e corre deitado. Fiz as contas erradas, você acha? Ó, entrou o Eduardo, Apolo. Bom, dá pra entrar o Dieguinho aí. Quem mais? O Slap, se o Slap entrar. Mas só aumentando. Tem razão. WS, você gosta de bolas pretas ou bolas brancas? Cara, eu não gosto de bola. Tá vendo? Dá quatro caras, é isso que eu entendo, velho. Aí eu vou lá e crio pra jogar em squad, dá seis, dá oito. Ó, vou chamar os caras que tá aqui, ó. Eduardo, Apolo e Dieguinho, acabou. Agora deu 5, né? Do nada, do nada. O Slap entrou. Será que vai dar 10? Será que vai dar 10? Será que vai dar 10? Não sei, hein? Não sei se dá, hein? Mano, Saboia já mandou essa mensagem 5 vezes, olha. Sua mulher deu uma comida, não tem nada a ver com o que Saboia tá mandando aí, velho. Não tem nada. Eu não tô aí por causa do trovão. Eita, vai queimar o PS aí. Ô, louco, estranho que aqui. O J1 mora aqui em Atibaia, pô. É pertinho, não dá pra ouvir o trovão daqui, cara. Então, mas o Dudu caiu a energia, né? O Saboy eu acho que não vai jogar. E o Bruno também não sei se vai jogar. Bom, como o Apolo jogou agora. Quantos KM? Pô, aqui em Atibaia? Ah, pior que é bem longe mesmo. Aqui em Atibaia acho que dá uns 35 km. Não, menos. É, mais ou menos isso aí. Eu moro em Atibaia também, seu nariz. Peludo ou depilado? Bom, faz o seguinte, rapaziada. Eu vou sair, aí eu vou criar um squad. Eu, Eduardo, Dieguinho e Slap. Dieguinho também jogou agora. Dieguinho jogou agora? Ah, é verdade, Dieguinho jogou. Bom, quem entrar primeiro de vocês ganha. Bora, fi, não aparece, mano. Cara, tem que ter muita paciência, eu vou fazer isso aqui, velho. Tem que ter muita paciência, o Fall Guys, cara. Colabora comigo, homem. Tá, rapaziada, não vai aparecer pra convidar vocês. Aê. Salve Beluga, Fimose. Fimose tá aí hoje não, cara. Ei, caralho. Vai convidar o Dieguinho primeiro que eu. E meu nome aparece primeiro ali. Cara, o bagulho cria o grupo, aí ele trava, tá ligado? Tranquilão, tranquilão, Belu, graças a Deus.
só na paz. Ali meu nome do meio do slap, Eduardo Favela venceu. Esse Apollo é foda. Mas ainda assim eu vou convidar o Dieguinho primeiro, que ele abriu vaga na primeira partida, fi. Dieguinho é humilde. Eu vou ser humilde com ele. Quando o cara é humilde, Apollo, você tem que adubar o cara. Adubar. Ei, caraca. Trava não, filho. É perigoso convidar o Diego primeiro, mano, e o Apollo entrar primeiro com o Diego. Daqui a pouco a rapaziada começa com essa conversa de fimose aí, cara. Aí vai longe por culpa do Beluga. Nossa, o Diego foi ligeiro pra caralho agora. 2 segundos o cara entrou, velho. WS, você faz fotossíntese? Ô, Sabão, vai procurar o que fazer, cara. Na moral, velho. Na moral, bicho. Esse hexatona aqui, o que que é? Não, jogou agora, mas ainda assim não. Dieguinho jogou 3 seguidas. Mano, o Dieguinho jogou junto com você, o Apollo. A gente jogou 2 partidas, como que o Dieguinho jogou 3? E ainda na primeira partida o Dieguinho entrou primeiro que todo mundo aí e saiu pra abrir vaga, pô. Tinha feito um ato bondoso de convidar o Dudu naquela. Na próxima você vai, Apollo. Aí vai você e o Dudu de mão dada. Vamos, Dieguinho, senão vou colocar a Apollo aí, cara. Skin slap, mó linda, velho. Ó, abre vaga pra 3 partidas. Ô, Jotão, você não abriu vaga. A chuva fez você abrir. Você entendeu, né, Jotão? Ele gosta, Sabai, ele gosta. WS, você sabia que hoje é o Dia Internacional da Luta contra a Fimose? Sabia não, pô. Que dia foi isso? Nunca nem vi. Vendo ou não, Jota? Então abriu sem ver, né? Até babego. Tá, vocês, vou te matar tudo, vocês. Da bola está comendo em cima do anel giratório. Tá correndo, oxe, comendo. Tá doido, é, Bruno? Ah, mano, gripe é foda. Pior que quando eu tô gripado todo tempo eu fico me sentindo todo desidratado. Tem que ficar bebendo alguma coisa. Galera, é o seguinte, vamos deixar o likezão aí na live aí pra fortalecer nós. Compartilha aí que a gente tá com 1.800 inscritos, velho. Você é doido, velho? Amanhã vai ter live de Roblox. Mentira. Mano, amanhã eu tô querendo vir de sexta-feira 13 amanhã de novo. Vamos ver a rapaziadinha aí se todo mundo vai colar amanhã na sextinha. Sexta-feira 13 é brabo demais, cara. WS, lê tudo errado, tá maluco? Parece que não estudou. Você acha que eu não vi você lendo errado na sua live também, não, ô Saboy? Ficar gaguejando pra ler, vira homem, rapaz. Antes de falar dos outros, presta atenção. Pegou a... Ó, tem 3 quadrados ali, velho. Só o Kerno joga esse jogo. Só o Kerno, ô louco. Ô louco, rapaziada. Falou que ninguém joga, que é tudo ruim. Sai daqui, Satanás. O Dieguinho tá caindo lá embaixo já, cara.
Os caras é muito rápido pra quebrar as coisas, mano. Esquece que o pai tá on, filho. Olha o tanto de quadrado pra mim aqui, cara. Deu bom essa, hein? Essa deu bom. Deixa os caras se matar lá. Ai! Nossa senhora! Fui ler o chat. Também se eu cair daqui já era, mano. Não tem como salvar. Ai, ai, ai. Sabia! Ó, oh, filha da... Nem pra cair na roxa ali, velho. Não, rapaziada, na moral. Ah, mano, eu fui o quinto a morrer, velho. Vai se fuder, cara. Que jogo imundo. Ah, mano, não tinha pra onde ir, não tinha nem o que fazer, velho. Ah, que raiva do caralho. Esses carinhas também, fala pra você, não sabe jogar não. Os caras ficam correndo igual retardado no mapa, velho. Parece que tem problema. Semana que vem não vou ter aula semana inteira. Semana inteira. Bom, amanhã, semana que vem tem feriado na quarta, né? Eu falo, as coisas acontecem. Impressionante. Cadê a Xuxa? Onde ela tá? Ó, o nego procurando a Xuxa aí. Salve, nego. É inteira. Não dá pra apagar a mensagem. Oxi. Mata ele, mata ele, mata ele. Ô louco, Diego, puxou seu rodo. Passou o rodo ali no Dieguinho, cara. Puxou seu rodo, é foda. Cara, é muito ruim ficar assistindo, velho, na moral. Mata ele, Slap, mata ele, mata ele, mata ele. Ô louco, Dieguinho, vai perder pro X1 pro Slap, não acredito. Slap chamou X1 ali, velho. Puxou suas calças ali na hora que você pulou ali, cara. Olô, perdeu. Olha lá, Slap. Vamos ver se você ganhar, Slap. Vamos ver se você ganhar, Slap. Aí, ó. Mata esse cara atrás de você aí. Mata, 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 mata. Puxa as calças dele também. Aí, aí, o outro aí, ó. Morreu. Morreu. Jogou bem pra caramba, Slap. Já era, ganhou, ganhou. Vai pro meio, homem. Boa. Boa. Boa! Ih, não vai morrer ninguém, eu acho. Vai empatar, vai dar empate. Perdeu o Slap, perdeu o Slap, perdeu o Slap. Já era, Slap. Já era, bota em quadrado pra caramba lá. Filho da mãe, velho. Já era, Slap. Já era, Slap. Miserável é um gênio. Ah, mano, vacilou. Agora eu tinha jogado pro meio ali. Gabriel, fala demais. Vai dormir, Eduardo. Vamos tentar a personalizada, velho? Tô querendo tentar, velho. Ou então vamos dar esse modo aí, que já cansei de jogar esse modo aí, já. O cara era todo ninja. Jogaram bem, pô. X1 ali ficou brabo. Falei pra matar ele, né? Não mataram. Slap, Eduardo e Dieguinho, né?
Bota de equipe, é então. Eu tinha colocado de equipe, mas não foi, velho. Convidei o senhor Apolo aí, que ficou de fora duas vezes, tá chorando aí, bicho. Bora, Apolo, bora, entra aí. Convite enviado. Bom, o Dieguinho ainda assim jogou mais que o Eduardo, né, mano? O Eduardo agora. Não sei se o Slap vai entrar. Entrou. Ah, meu Deus. Qual é o sentido, cara? Qual é o sentido disso aí? Ela travou tudo agora. Olha lá, cara, o jogo... Ah, mano, dá um nervo, o jogo todo travado. Olha aí, bicho. Ah, não, não, não. Opa lá, velho. Saí sem querer, mano. Saí sem querer do grupo. Aceitei o convite da pessoa que tinha convidado na última live de Fall Guys, velho. Nada a ver, mano. Tá jogo bugado. Como que um lobby é bugado, cara? Na moral. Opa aí, mano. Pra convidar é 5 anos, cara. Não é possível, não. Ah, meu Deus do céu, senhor, me ajuda, hoje tá difícil. Ontem foi top a live da Brás, gostei da live de ontem, foi da hora, mano, foi da hora. Ontem eu fui lá na roxinha lá ontem. Mentira, rapaziada. Sábado é FIFA. Não, eu nem sei, já desanimei desse FIFA aí, já desanimei também. FIFA era pra ser hoje. Bora, convidei aí o Eduardo. Bora, Eduardo. Bora, Eduardo. Bora, Eduardo. Cara, eu tô com uma sede da miséria. Bom, eu tenho a conta da roxinha lá, pô, mas eu só uso pra assistir os outros, porque não gosto de... Não tenho nem vontade de começar a fazer live lá, cara. O pessoal fala que é bom, a qualidade é melhor, tem menos regras, mas... YouTube é YouTube, né, pai? Deixa eu limpar aqui. Limpar aqui o notebook, tá ensopado de água. Bora, Eduardo, dá pronto aí, vambora. É, você falou que ia fazer fifinha hoje, eu tava pensando de fazer o FIFA hoje, mano. Mas é aquela, pô, faço o bagulho, não tem ninguém pra jogar, é complicado. Salve, Miguel, seja bem-vindo, mano. Eu sou o elefante, brabo demais, Miguel. Mais um Miguel aí pra conta. Bora, Eduardo, dá pronto aí, homem. O WS gorfando por causa do Eduardo na terça. Foi por causa do Eduardo, não, pô, foi por causa do... Ah, é verdade. Foi por causa do Eduardo. Cara, foi muito engraçado, foi na segunda-feira isso aí. Foi muito engraçado, mano. O Eduardo falando mal na primeira rodada que nós jogou, falando mal de mim, que ia perder porque tava no meu time. Aí na hora que ela criou outro sumo lá, apareceu o Eduardo, eu não aguentei, cara, eu não aguentei. Na minha cabeça passou uma cena muito engraçada. Eu juro por Deus, se eu tivesse... É que eu tava bebendo água aquele dia, só que se eu tivesse com a boca cheia, velho, tinha ensopado tudo aqui, mano. Eu não consegui segurar a risada nem a pau. Moeou meu notebook, moeou tudo aquele dia, velho. Ô gamer, tem como jogar um modo na personalizada aqui no mínimo 4 pessoas no modo? Na real eu acho que não tem não, na personalizada não. Porque se for pra criar
personalizada pra jogar 4 pessoas, mas é fácil você montar o squad, né, mano? Salve, Bruninho da ZN. Seja bem-vindo aí, cara. Sarve da Bress, de boa. Sarve, Bruninho, de boa, cara. E aí? Ele tava firmando da Bress, não perguntando. Eita, nós. Ah, eu pensei que era uma pergunta. WS, por que tu não faz uma live de PUBG? Na real, eu já fiz, Diego. Na real, eu já fiz uma live já. Eu gostei do jogo, tá ligado? Tinha muitas ideias de fazer mais lives, só que... sei lá. Por ser um game que dá 4 pessoas pra jogar só, é meio complicado. Que o pessoalzinho aí gosta de jogar direto com a gente. Peste de árvore de Natal, aquilo ali, velho. Olha lá, velho. Ah, WS, você é burro, cara. Ninguém. Oxe, ah, eu nem vi aquilo ali, velho. Nossa, joguei demais. Eu nem vi aquela bolinha ali na hora que eu passei. Joga pra cima, filho. Pro lado você joga, né, peste. Boa, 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 boa. WS, por que tu não faz uma live? Eu já vi. É um modo chamado Hexatona. Eu não vi não, Miguel. Esse eu não vi não. Esse mapa cai muito FPS. Esse mapa é foda. Mas o PUBG tem como criar sala personalizada também? Eu acho que não tem não. Mas se tiver também, eu acho que não deve ser um bagulho muito da hora não no PUBG não, velho. Porque o PUBG é mais é... eu acho que é mais Battle Royale mesmo. Ah, entendi, ô Miguel, entendi. Ah, mas só esse modo aí é complicado de fazer, pô. E quando eu vou criar ali a sala personalizada, não aparece o tipo de modo, não, pra colocar, eu acho. Vai fazer live até que horas, a Bless? Ô, Bruninho, eu vou fazer live, mano, até as 8h30, 9 horas mais ou menos, cara. Pera aí, rapaziada, deixa eu limpar o nariz aqui rapidinho, velho. Nossa senhora, já que eu volto. Saiu o barulho aí, eu sabia que ia sair. Eu falei, não vou fechar a porta, vou deixar a porta aberta. Mano, esses dias eu saí. Ontem, na verdade, foi ontem de tarde, né? Eu saí com a minha mulher. Foi logo depois do almoço. Aí eu tava com o nariz escorrendo. Aí ela pegou e falou assim: eu duvido você limpar igual você limpa em casa. Tava no meio do pessoal, assim, ó. Eu peguei o pano, botei o nariz e. Tem puta barulhão, velho. Todo mundo ouviu, cara. Todo mundo ouviu, literalmente todo mundo ouviu. Puta barulhão que fez, minha mulher ficou rachando o bico de vergonha. Tô nem aí não, filho, tô nem aí não. Galera, é o seguinte, eu tinha um assunto importante pra falar com a rapaziada ontem, que eu acabei esquecendo de falar. Acabou que ninguém foi perguntando também. Mas a verdade é... eita, nós. A verdade é que... eu sou homem de ferro. É nada, rapaziada. Eu tava... como todo mundo sabe, eu tava trabalhando naquela empresa que eu falei com vocês. E na última segunda-feira eu acabei sendo... demitido. Agora o pai é o novo desempregado da família. Ah, mano, não pulou, velho. Eu fui meio que dispensado na segunda-feira ali, mano. Queria falar com vocês, mas tava meio assim de falar.
Eu ia falar ontem, mas daí fiquei meio assim também. E agora o pai tá sem rumo. Beleza. Não vai baixar o bagulho? Por isso você não sabe como funciona. A verdade é que você é dormir saboia. Sério, rapaz, pior que é sério, Bruno. Me dispensaram. Digitem F no chat. Ah, na real, tipo, como todo mundo sabe, aí eu tava meio desanimado também de trabalhar lá, mano. É tenso, esse negócio é tenso. Ontem nem teve live, ué. Ontem não, eu ia falar na última live, na live de terça-feira. A live tem de Fortnite. Vou passar por esse meio aqui, velho. Sou doido. Bem mais fácil. Vamos denunciar o site. É isso mesmo, do Dr. Ótica. Foi isso mesmo. As suas mensagens não sumiu, não, tecnicamente. Você só fodando com ele na live. Oxi. Agora aprendi as funções do Jason, mano. Apanha, passa a tramontina em todo mundo. Corte rápido. Amanhã, apanha. Mano, pior é que eu comecei a aprender também, tá ligado, Jotão? Eu comecei a aprender. Oxi, o que o Slap tá fazendo, cara? Ô, Slap, tá perdendo ponto, Slap. Tá perdendo ponto, Slap. Eu não vou te mamar, não vou. O que ele tá brincando ali, bicho? Mas ó, eu também aprendi mais ou menos, tá ligado? Eu também aprendi mais ou menos as funções do Jason lá, pô. Na última live eu quase matei todo mundo, pô. Só não matei porque faltou tempo. Mas o pai mitou na última live, foi da hora, pô. E o engraçado é que assim, acho que a gente jogou inúmeras partidas e na última eu fui cair de Jason. WS, depois você poderia me colocar de cabeça de cavalo lá no Discord. Coloque sim, Dieguinho, depois eu boto lá. Esqueci o que eu ia falar, manos. Ah, mano, eu queria que o sexta-feira 13 fosse cross-plataforma, cara. Seria insano. Perdemos. Que perdemos o quê, pô? Isso aqui, o pai domina isso aqui. Segue o pai que é sucesso. Você vai me botar, WS? Vou botar, Dieguinho. Esse Dieguinho é foda. Tá, aqui ó. Segundo aqui. Boa, filhos, boa. É isso aí, galerinha. Segundo aqui. Tá, não tô entendendo nada mais. Tá errado, pô. Aí, ó, é isso aí mesmo, Slap. Mais um. Apaga os de fora agora. Ué, tá certo. Ah, tá. Boa, boa. Ah, eu falei, a galerinha pro play, fião. Nossa, da Bryce. Calma, filho, não é que não, doido. Aqui, ó. Ei, mas parece que é... Que desespero, mano, na moral. Olha aí, cara. Não vai perder ainda, não vai perder, que tem mais um pra fazer agora, se não for rápido. Meu Deus do céu, boa, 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 boa. Ganhamos, passamos, classificamos? Não?
vamos time, caramba. São três quadrados, né? Boa! Que susto, cara. Pensei que não ia passar, não. Mas acho que a maioria enrosca nesse mapa. Ninguém lembra disso, não, Zy. Acho que você estava se equivocando e mentindo. E isso pode ser contra você no seu julgamento. Como se calune. Ah, dormi, velho. Sempre que eu perco tempo. Então, depois que tu olha o Dead by Light, é bem parecido com Sexta-feira 13 e é cross. Mano, eu preciso muito urgentemente olhar isso aí, Bruno. Só que eu não sei o preço do jogo, né? Eu vou ter que comprar. Vamos lá, galerinhas. Só bot nessa sala. Os caras parados, velho, na moral. Aí, rapaziada, por conta desse assunto que a gente tava falando agora, eu tô com uns pensamentos aí, mas não sei, né? Eu tava querendo mudar as lives, mano. Mudar o horário, né, na verdade. Eu queria mudar pra ficar meio que das 1h30 da tarde, começar ali umas 1h30 da tarde e ir até as 5, sabe? Fazer esse horário aí durante a semana toda, da 1h30 às 5. Que daí eu acabava a live e ia buscar meu filho, né, mano? E aí ficava com ele. Porque ele tinha com a minha sogra todo dia também é complicado, velho. É, então. Pior que é um horário bem ruim, 1h30 da tarde, mas... Pior que eu não sei o que fazer, viu? Que agora, como eu tô ficando mais em casa, né? Dá pra fazer esse horário aí. Vixe, esse horário nem dá pra mim. É, então. Pior que não vai dar pra muita gente esse horário aí. Não sei, não sei. Vamos ver como que nós faz depois. Pum, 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 pum. Melhor das 4 até 8 horas, então. Das 4 às 8 era o melhor horário que nós fazia. Só que pra esse horário das 4 às 8 voltar, só se por acaso a minha esposa arrumasse um serviço com horário diferente. Ah, mano. Que bagulho chato, velho. Opa aí. Sai, ventilador do cão. Bora, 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 artilheiro. Oxi, esse modo aqui, velho. Diferentão, hein. Aí, fui. Ah, sério que tinha que só passar pro outro lado? Ah, mano, na moral, eu pensei que tinha que subir, velho. Salve, games aleatórios, seja bem-vindo aí, cara. Eu pensei que tinha que subir só, velho. Boa, boa, boa. Ó, os caras mudou tudo, velho. É parede do caralho. Boa, WS. Tchau, brincar. Ganhei 2 pontos, que vergonha. Dead by Light também é muito massa. Na pegada Sexta-feira 13 da Blast. Tem o Fred Krueger, não sei se é assim que escreve. Mas deve ser da hora então, o Saboia. Vou dar uma procurada, velho. Vou colar nesse horário, só que daí você vai quebrar minhas lives da Blast. Não, então, o Saboia. É, eu não sei ainda ao certo se vai dar pra fazer. Tudo isso pro Apollo eliminar a gente de qualquer forma. Só de boa aí, ô games aleatórios, tranquilo? Top 3 que passa, vocês estão em quinto, é? Então esquece. Esquece. Ai, ai, ai. Slap carregou.
Travou. Deixa eu ver aqui, mano. Deixa eu ver aqui esse negócio da sala personalizada, eu fiquei intrigado agora. Olha! Olha lá, esse aqui dá pra iniciar com 4 mesmo, que nem o rapaz tava falando pra mim agora, esqueci o nome dele. Ai, minhas costas, velho, na moral. Live deitado, galera, cê é doido, vai ser assim mesmo. WS, tua live não tá carregando, eita. Chama! Levanta, WS. Cara, tá difícil, hoje tá difícil, velho. Hoje eu tô quebrado. 4 é bem pouco. É, então, 4 é bem pouco. Vai uma rodada cada um. É personalizada, pô. É personalizada. Vamos ver aí. Vamos ver se vai. Cara, tá difícil, velho. Pior que, ó. Eu ainda fui trabalhar na terça e fui trabalhar na quarta. Eu consegui 2 bicos ainda, velho. Por isso esse cansaço hoje. Entrou um caboclo só aí, velho. Mais 2 que entrar aí já dá pra criar sala. Eu acho que... Pera aí, eu acho que tem uma galera presa ali no... Ah, tá. Tô no celular. Chama o Eduardo Abrams. Quatro live, olha lá, 4 live. Nossa, a live tá travando até pra mim aqui, pô. Bora, galera, tem 2 aí, na hora que der os 4 a gente já começa. Vou fazer um testezinho pra ver. Por que não tira o Fall Guys e põe mais um GTA na semana? Fall Guys é Fortnite, mata o canal. Cara, o Fall Guys nas últimas lives aí... Eu gosto de jogar Fall Guys, mas nas últimas lives aí tá bem devagar. Agora o Fortnite, cara, o Fortnite eu não tiro não. Fortnite eu gosto pra caramba e ultimamente Fortnite é massa. Uma live aí que a gente não tava nem fazendo nada no Fortnite, deu 30 caboclo, velho. Entendi nada. 3 dias de GTA, 2 de FIFA seria bom. Vou jantar e volto aí. Beleza, Bruno, vai lá. WS, passa seu login do YouTube pra mim fazer live pra você. Tá bom, Sabai, tá bom. Vai sonhando. Eu preciso colocar aquele bagulho de follow age lá, cara. Eu preciso dar uma procurada. Hoje eu sabia que tinha coisa pra fazer e... E eu falo os bagulho na live que eu preciso fazer e no final de semana eu esqueço. Pam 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 pam. Precisamos de jogos multiplataforma no canal, verdade. Verdade. Minecraft seria um deles, que eu queria muito ter trazido aí. Pode começar, galera? Tem 5 aí, tem 5 caboclo. Dieguinho, J1, Eduardo, Apolo, sabia que era Apolo. Fall Guys multiplataforma não pega 10 na live, GTA não é multi, pega 30. Mano, todos os jogos, literalmente todos os jogos, mano, tá tudo dando as mesmas pessoas na live, tá ligado, ô Boiano? Todos os jogos, mano. Até o GTA, quando eu faço GTA, literalmente é as mesmas pessoas, velho. Não muda basicamente nada. Teve época aí que o GTA tava bombando mesmo, mas hoje em dia, pra, pelo menos pro meu canal, não tá muito bom não, GTA não. Muita gente aparece e pedir, mas quando eu faço, quase ninguém aparece. WS vai pegar o filme de 3 quando? Cara, hoje é dia 6. Sei não, daqui uns 10 dias mais ou menos, vai lá. Depende ainda se eu vou poder gastar com o jogo. Que agora a situação ficou mais crítica.
Mas GTA enjoa. Não, GTA é gostoso jogar, mas, né? Chega uma hora que enjoa mesmo. Eu não consigo ficar. Eu sempre falava pra todo mundo na live aí que eu não conseguia ficar jogando um jogo só, velho. Mano, como é que o carinha enrosca no degrau, velho? Não tem lógica. Vai lá, pô, vai lá, palhaço. É o horário, é nada, pô. É nada. Até alguns dos streamers que eu conheço, os caras tá. Na maioria das vezes aí tá puxando pra outros jogos na semana aí também, velho. Porque é foda você ficar, tipo, botando confiança num jogo só, cara. Se eu tivesse feito o canal só de GTA, mano, eu com certeza, eu falo pra rapaziada direto isso aí, mano. Eu com certeza eu estaria mais longe, eu acho. Provavelmente sim ou não, né? Não sei. Mas com certeza só teria pessoas que tá ali pra jogar, né? Um ou outro só que tá pra assistir ou então porque gosta, tá ligado? De mim. A forma que eu vejo pra crescer no YouTube é essa, mano. É arrumar inscritos que gostam de assistir. Interagir comigo, tá ligado? Não só jogar. Tanto que nas lives de Outlast que eu faço, sempre também tá o mesmo pessoal de todas as outras lives, mano. Faço Outlast, tá o pessoal aí da live de Fall Guys, o pessoal da live de Fortnite, tá todo mundo lá. Agora o pai não morre, tá? Agora o pai tá imorrível aqui. Ativei o modo apelão, WS Gamer. Falei. Se você parar, pegar antes o FIFA, quer que eu te passe a conta para você baixar? Se eu pegar antes o FIFA, ah tá, se você pegar, nossa. Eu acho que nem vai precisar, viu, Saboia? Não sei, cara, não sei. Você não divide a conta com alguém aí? Eu não sei, cara. Acho que você teria com o canal menor da Bless. Então, possa ser que estaria menor ou estaria maior, tá ligado? Porque se eu continuasse no GTA igual eu tava indo e as lives estavam dando ali 25, 30 direto, mano, acho que já teria. Sei lá, mano, é um bagulho que. Prefiro continuar assim, fazendo o que o pessoal vai pedindo aí e o que nós vai curtindo jogar também. Não vou ficar comparando jogo por visualização nem nada. Meu bagulho é inscritos, velho. Quanto mais inscritos nós vai ganhando, mais nós vai crescendo. Daqui uns dias a gente tá entre os melhores. Preciso de 5 pessoas na minha live simultaneamente pra pegar afiliado. Pô, mas joga no grupo lá, Sabão. Joga no grupo lá, mano. Quem sabe a galerinha tá de boa. Ou até no Discord lá, chama a rapaziada, fala pra entrar 5 ali e. Mas faz até entrar 10 se bobear, pô. Ficar 10 assistindo ali. GTA é maneiro, só que se fazer de vez em quando. Toda vez aí não. Por isso que virei ADM. Se fosse só pra jogar, demoraria uns 2 anos pra me virar ADM. Você é um mercenário do ano. Eu acho que dá pra fazer essa boia. Dá pra fazer, ficar aí mais de 5 pessoas assistindo sua live aí, pô. Mas é que tu tem que compartilhar a live, mano. Não adianta você só abrir, tá ligado? Abrir a live lá e esperar, mano. Compartilha em tudo, filho. Compartilha em tudo. Nas redes sociais, TikTok. Compartilha em tudo, velho. Eu compartilhava em tudo, mano. Meu canal compartilhava em tudo.
Era lá no Instagram. Mano, era tudo. Compartilhava em tudo quanto é lugar, velho. Por mais que venha um ou outro só, mano, mas já ajuda pra caramba. Esses dias tinha um cara na minha live, esses dias não, já faz uns 2 meses já. Quando o Fall Guys saiu de graça, mano. Se bobear até mais. Mas tinha um cara que jogava comigo, mano. Ele... eu não sei quem ele é lá no Instagram, tá ligado? Que ele tinha mais de 56 mil seguidores no Instagram, velho. E aí ele postou lá que ele tava jogando Fall Guys comigo, tá ligado? Colocou lá o link da live, eu nem tipo, ele mencionou, tá ligado? Mas eu nem pedi nem nada. Aí ele colocou lá, falou que tava jogando comigo e tal, não sei o quê. Com certeza aquilo ali que ele fez, tá ligado? Pelo menos um ou dois deve ter vindo, mano. Já ajuda pra caralho. Que ficar correndo, amigão? Só tem UC aqui, cavalo, é? Só tem UC? Eu entrei na sua live pelo Instagram. É, foi, Apolo? Ou foi pelo Dudu, não? Oi, posso jogar com você? Uma pergunta. É personalizado? Salve, flopado. Seja bem-vindo. Cara, personalizada, cara. Tô jogando personalizada. Acabei de ganhar, filho. Você é doido, pai. Muito brabo. Muito ruim, WS. Até ganhando eu sou ruim, né, cara? Vocês é muito invejoso. Mano, acho que eu vou pegar um copo d'água gelada ali, que eu tô com uma sede. Ó, o código tá aí, rapaziada. Esse aí é o código. Estamos em 5, caboclo aí. Quem quiser entrar, só entrar aí, bicho. Vou ali pegar uma água, já que eu volto. Vai saber de água, velho. Voltei, galerinha, voltei, mano. Pô, esse saboia, olha esse saboia, mano. Olha esse saboia flodando, cara. Na moral, velho. Na moral, não dá, saboia, não dá, cara. Não leva a sério, mano, na moral. Não, rapaziada. Quem tiver da DM aí, pode dar ban do saboia. Pode dar ban. Okay, vamos silenciar o saboia, ó. Silenciad. Saboia cavalo, velho. Saboia cavalo. Não sei pra que ficar mandando isso aí na live, cara. Ó, o tanto de mensagem que ele mandou, bicho. Ó. Só dele, cara. Vai até lá em cima, mano. Na moral. Bora. 7 players aí. Dá pra começar já, né, mano? É, o Hexatona é bem na hora de fazer. Chovendo de novo, mó quieto aqui, do nada vem de novo e vem forte. Cara, que já passou a chuva faz tempo, velho, não tá chovendo mais não. Deixa eu me acomodar aqui de novo. Tô suando, bicho, tô suando. Agora dá pra abrir a janela aqui, velho. Daqui a pouco entra o Jason na janela ali, cê é doida. Cê é doida. Bora, Kran. A partir de hoje, se for dar 4 vezes, é silenciado. Os caras não levam a sério não, pô. Esse saboia é um cavalo.
Já falei 500 mil vezes já, mano. Mas os caras é foda. ADM não é pra flodar, não, pô. Apolo, vai fazer ruindade. Vai fazer ruindade aí, vai, Apolo. Vai, Apolo. Vai, vai, vai com Deus. Falou, Apolo. Falou. Salve, Enzo Game Pro. Seja bem-vindo aí, cara. Olá, boa noite. Controle de merda. Que isso, Diego? Ah, você pode nem flodar mais. Larga a mão, Eduardo. Larga a mão desse palhaço. Renato tá na conta aí também. Vocês estão jogando personalizada? Personalizada, ô Enzo. Personalizada. Tá, tem 5 caboclos. Ah, Deus, não consegui chegar no bagulho. Ó, os caras ficam lá em cima no primeiro quadrado. Ah, vem correndo aqui não, amigão. Sai pra lá. Mas é um corno. Vem, vagabundo. Aí, agora vocês ficam metade dos quadrados aí pra vocês aí, ó. Muito legal pra cara de vocês aí. Tomara que morra. Olha lá, cara. Que cara palhaço, velho. Na moral. Aí, ó. Fiquei, fiquei. Palhação. Ah! Ele caiu também. Eu caí sozinho, né? Mas ele caiu também. Sai. Deixa eu quebrar tudo aqui pra ninguém vir pra cá. Não, Eduardo. Aí, vai com Deus. Vai jogar só esse? Eita. Ah, velho. Ah, meu carinha só faz bosta. Meu controle tava parado, desconectou. Paulinho boy. Na verdade, muito ruim. Eu sou bom, cara. Eu sou bom. Os caras ficam focando em mim, me dá um nervo. É que esse aqui só cabe 4 pessoas, né, mano? A partir do momento que começou as 4 pessoas ali, dá pra nós jogar. Mas aí, esse caso... aparecer mais gente, Jotão, aí os caras entram, pô. Enquanto a gente tá jogando, os caras entram. Porque esse aqui é personalizado, né? Mano, que nervo que tá me dando esse carinha aqui, velho. Olha lá, que cara horrível. Nossa, vontade de me jogar pra lava agora. Nossa, que carinha chata aquele lobo ali, cara. Quem que é ele? Na moral, velho, não sai do meu pé, mano. Sai daqui, lobo do caramba. Quer ver ele vir pro meu lado? Mano, olha o tanto de quadrado que tem pra lá, irmão. Na moral, cara. Olha que cara vagabundo, velho. Ah, velho, na moral, cara, que cara escosa. Eu juro pra você. Ô, Lobinho, se você estiver na minha live aqui, cara, você não vai pro céu não, Satanás. Aí, velho, tô com dor na barriga. Tô com 1 inscrito no canal, Ave Maria. Quem será essa fera? Dudu, pô. Descobriu algo muito estranho com a sua sigla da Bless. Ai, meu Deus. Ah, o Lobinho apareceu na live aí agora. Não vai pro céu não, cão do caramba. Ai, Deus. Nossa, mano, minha barriga tá doendo demais, cara. O que você tá falando aí, Saboia? Fica de boa, vai, cara. Fica de boa, vai. Fica de boa aí, Saboia. Salve, Edu. Seja bem-vindo aí, mano. Tô em live também. Bora jogar sala. Código LBBBXG. Acho que vamos... E agora? Não sei se dá pra ir lá pra sala dele, se ele vai vir pra minha, qual que vai ser dessa ideia? Quem que é esse Edu? Não sou o cão não, sou o lobinho.
Bora da Bros, 9 pessoas. Cadê o código, mano? Ele. Esperar os caras morrer aqui, velho. Porque nós já entra pra lá, já dá mais gente, né, mano? LBB XG. Mata, mata, se mate, se mate. Boa, já era. Tô vazando. Oi, vim pelo Edu Gamer. Salve, Isaac. Seja bem-vindo aí, cara. De boa? Estamos jogando, galera. Todos se divertem. É, bora, bora. Cadê a sala? Entrar. Como é que é o código mesmo? LBBXG. LBBXG. Erro. Ixi, deu erro, rapaziada. Deu erro o código, mano. XG, eu coloquei XB. Será que coloquei errado? Não é possível, meu Deus. Não é possível. XG. Deu erro, mano. Deu erro. Ele já iniciou. Acho que ele já iniciou, pô. Segura aí, vou ver com ele. Acho que já começou já, mano. Ah, velho, troll não. Ele já iniciou, pô. Ah, na moral, Saboia. Na moral, velho, cara. Na moral, Saboia. Vê lá na live dele, tem alguém flodando lá, algum ADM flodando aí. Segura, calma aí. Tô me esperando aqui, velho. Galera pressou aqui no meu chat. Bora fazer a tropa do WS. Vamos ter que mudar todas as skins aqui, né, velho? Pra jogar contra os caras. Imagina que da hora. Tá no segundo round de 3. Beleza, beleza. Vou mudar a minha skin aqui, velho. Vamos botar uma skin aí que todo mundo tenha. Ah, o Edu tem 1.900 inscritos também, ó. Vamos escrever lá. Tá quase pareado aí. Eu tô com 1.800, tá com 1.600. Oxe, tô com 1.800, tá com 1.900. Bom, tô deixando a live dele aberta aqui. Cara, eu nem sei que skin que a gente vai agora, hein. E agora, rapaziada? E agora? Todo mundo com uma skin igual aí. Cara, vou pegar uma chinelinha aqui. Chinelinho. Cara, pior que assim ficou legal a minha, hein. Acho que ninguém... Todo mundo... Ninguém tem essa parte da melancia, eu não sei se todo mundo tem, não, né? Não, caramba. Geral tem o chapéu, rapaziada. Geral tem o chapéu. Lobinho, todo mundo tem. Eu não tenho lobinho não, pô. Cavalo e sapato. Ninguém tem esse chapéu de nós. Mas e o cavalo? Não, eu tenho o cavalo, mas todo mundo tem. Coloca o pescoção. É, o pescoção eu tenho também aqui, ó. Vamos com ele. Chinelão, pescoção. Cadê a parte de baixo? Qual que é a parte de baixo dele, velho? Essa aqui? Acho que é essa daqui. Mas aí se eu boto essa, fica sem o chinelo, cara. Que merda.
Rapaziada, eu vou de pescoção de chinelo. Deixar ele dessa cor aqui mesmo, cara. Deixar ele dessa cor aqui mesmo. Preto, vai, vai preto, vai preto. Duas cores. Bora, galerinha, bora. Todo mundo tem o cavalo aí. Tropa dos pagodeiros. Acho que chapéu e chinelo, bora. Mas acho que todo mundo, não tem todo mundo não, pô. Tava de graça, mas acho que nem todos pegou. Vai disfarçado de salsicha mesmo. Ô Eduardo, você não tá bravo comigo não. Você sabe aquele WS traiu o cavalo. Pô, mas só eu de cavalo? Não sei se todo mundo tem. Cara, tamo em 3 lives. Eita, pega. Vocês estão juntando. Juntou 3 lives pra jogar? Eu vou dar um salve na live do Edu lá, mas eu não tô nem conseguindo ouvir ele, pô. Não tô nem ouvindo ele aqui, que meu notebook é muito ruim o áudio. Mas eu dei um salve lá na live dele lá. Tô de boa, tô jogando pra atrapalhar o WS, digo por diversão, é o cavalo. Juntou a sua, a do Edu e mais uma. Caramba. Ô cara, por que você não cria sua própria personalizada? É que a personalizada não dá muita gente, né, mano? Esperar agora, deve estar acabando lá a partida dele. Cria sala, Calvo. Oxi. É aqui, ó, no show personalizado. Se eu vou entrar na sala dele lá, é só esperar, pô. Vou sair dessa live até nunca mais. Ninguém gosta de mim, ninguém quer minha presença mesmo. Essa boia, velho. Pegadinha, garai. Oxi. Deixa eu ver se apareceu o código lá na tela lá. Nossa, beijo, que calor da peste, mano. Ah, ele não liberou o código, mano. Ele não liberou o código da sala. Ah, ele tá jogando com 9 pessoas na live dele. Aqui na nossa live também tava com 9 agora, 10 agora. Ele não abriu o código, velho. Aí moiou, hein, velho. Aí moiou. Deixa eu ver aqui se ele... Foda que eu nem tô ouvindo ele. Não tem como conversar direito. Ah, agora ele abriu. LBX... É, mesmo código. LBB... XZ, rapaziada. Vamos lá. É o mesmo, é. Entrei lá, pô. Entrei lá. Esse código aí, WS. Apareceu ali, mano. WS não lê comentário. Eu tava na outra página, meu querido. Vai dar uns 30 nego agora lá, pô.
Vai dar uns 30 nego. Imagina com 1 milhão de inscritos não vai ler um. Ah, dormir a fola. Não começa a causar, não. Não começa a causar, não. Bora fazer o troca-troca. Eita, pega, velho. Troca-troca. Aí tem uns caras que entendem aí. Você é doido, né? Ó, Edu, da minha live aí provavelmente vai ter uns 4, 5 aí, cara, que vai estar equipado assim como eu aqui, ó. Vai ser a nossa equipe. Não sei se o Edu tá ouvindo aí também. Quem é o WS? Eu sou esse aqui, ó. WS, esse fundo tá parecendo a Matrix. Que Matrix, cara? Tô panguando. Edu Bacon Gamer. Ai, meu nariz, velho. Equipe WS, não equipe. Dá exclamação divulgar no canal dele, WS. Bora mil saltos, mano. O que você colocar aí pra nós, não vai, cara. O que você colocar aí, não vai. Eu gosto de jogar bem aleatório, Edu. Eu entrei na sua live lá agora, me inscrevi no seu canal lá, só que não, eu não tô te ouvindo, porque meu notebook tá tudo estourado, alto-falante, cara. Modo que o WS não gosta. Eu acho que o meu saltos é muito repetitivo, mas... Por mim, eu gosto de jogar mais aleatório, velho. Nossa equipe aqui vai representar, Edu. Vai ser os caras brabos. Vamos representar o WS perdendo todas. Vai representar lindamente. Bora de frutos. A cara desse personagem até brilha. Salve pelo Naligudo, esse sabor é foda, velho. Vou mostrar quem tá on fire. Ela vai perder, é feio, rapaziada. Ah, mas ó, tinha época que não é batido isso aí, pô. Era 16, 19, né? 20 dava na nossa sala. Posso dar o play? Pode sim, pô. Só bora. Vambora. Tá todo mundo nos esquemas aí. On fire vai tá on. Off fire. Agora que eu vi. Essa gripe tá foda. Eu já vi umas ideias pra me montar no meu. Quando eu tiver um quarto game, rapaziada. Eu vou colocar tipo um bagulho pra me ler os comentários de pé, tá ligado? Eu já vi já os bagulho, tudo que tem pra comprar, mas. Isso aí é papo daqui uns 35, 40 anos, mais ou menos. Bora, bora, filhos. Bora, bora. Dá pra ver se vai bitar, pai. Deixa eu só ver aqui a skin do dono da live de lá que eu vou focar nele. Quero que se lasse. Pera aí que minha live tá meio atrasada dele. Aí ele botou mil saltos mesmo. Bom, tem três aí com a mesma skin que a nossa. Os caras tá focando nele, velho. Tenho certeza que os caras tá focando nele. Qual que é ele agora? Se ficar... Oh, pô, se ficar os quatro da nossa live vivo aí, mano... Ah, velho. Amor, o cara grudou em mim ali, velho. Já morri, já. Ah, ele era o verdinho, pô. Ele era o verdinho. Já fui de F, mano. Na moral. Representando já. Ó, Apolo, fui igual a você, cara. Fui igual a você, Apolo. Os caras segurou eu ali, eu fui, velho. Eu não coloquei a skin, tô de herói. A tropa do Calvo, agora vocês que representam aí, galera. Vocês que representam aí, o WS já representa. Agora vocês que tem que...
Eu fui pular o bagulho e o cara me segurou, mano. A skin é muito grande, eu acho. Eu não sei, não levantou. Você é doido. Skin toda torta. Vamos assistir o Eduardo. Boa noite, família. Salve, Maxwell. Seja bem-vindo aí, cara. De boa? Mano, o áudio ficou extremamente horrível. Será que é porque eu tô assistindo o Eduardo? Que peste é essa? Será que é meu fone dando adeus? Aquele fal com a galera. Aquele falzinho, cara. Brabo. É o calvo. A tropa dos cabos. Dos caldos. Ó, o dono da live morreu, velho. Tá vendo? Não é só o da Brest não, que é ruim não. Ó lá, o dono da live morreu também. Vai ficar telando agora. O jogo não pula. Vamos, Eduardo. Só ficou você, Eduardo. Ah, não. Tem você e mais um ali. Quem que é? Eulen. Eulen. Uma parada assim, mano. Eu acho que eu... É o lobinho que tá lá, pô? É o lobinho? Infelizmente, tô sem PS4 pra jogar com vocês, mas e que vocês juntaram? O que aconteceu com o PS4, ô Maxwell? Aconteceu, velho. Eduardo, eu acho que vou focar em você. Não, não, ô, falou, Pablo, vamos ganhar isso aí. Você tá vivo ainda, cara? Vamos ganhar isso aí, ó. Tem dois da nossa equipe aí, vambora. Eliminei o Edu. Aí sim, Lobinho, brabo demais. O Eduardo vai ganhar, cara. Eu confio no Eduardo. O Eduardo vai ganhar, fi. Respeita o homem. Está na assistência, queimou o cooler. Ah, entendi, mano. Um aviso para o WS. Eu quero focar também o Eduardo. Só sobrou ele. Não, pô, tem mais um ali, ó. O eu... É eu, Léo. Uma parada assim, mano. Tá ali, ó. Ele, Eduardo mostrou na língua pra mim. Esse aqui, ó. Esse aqui tava na nossa live, que tá igual, tá igualzinho eu, pô. E ele tava jogando com nós antes da rapaziada aparecer lá. Vamos de novo mil saltos pra se vingar. Pra vingar. Ô, louco, Eduardo. Ó a porta te ignorando aí. Vamos lá, Eduardo. Vai ganhar, vai ganhar. Imagina ficar os dois na nossa skin vivo aí, tá bom, pô. Foi da hora quando a gente fez com o P7 aquele dia. Foi massa demais, velho. Nós montou nossa equipe rosa aquele dia contra o P7. Foi da hora. Salve, WS. Ainda vai jogar mais rodadas? Vou sim, ô Diego Silva. Vou sim, mano. Só entrar aí, pai. Ai, foi... Eu pensei que os dois agora. Nossa, o cara... Que isso, Eduardo? Salve, Igor. Seja bem-vindo aí, Igor. De boa? Ai, já era. Ah, foi dois. Vamos, time. Vai ganhar os caras. Morri também. Eu vi, o Edu. Eu morri na primeira rodada, cara. Mil saltos é da hora, só que... Eu sou muito ruim. Aqui, ó, o Edu. Os caras da minha live aí fez a skin parecida com a minha aqui, ó. Pra representar nosso canal, pô. Se os caras ganhar aí, ó. Eduardo e o Euler ali. Vai ganhar, pô. Vai ganhar, Edu. Vai ganhar. Vai ganhar. Os caras vão ganhar. Eu tô sentindo, velho. Tô sentindo, ó. Já foi um. Boa, Eduardo, boa, boa. Matou o William. Tá bom, tá bom. Eu sabia que você ia grudar nele lá, eu sabia. Bora, Euler. Bora, Euler. Vamos ganhar, pai. Vamos ganhar, vamos ganhar. Tá vindo, Miguel, tá vindo. Vai te matar, cara. Foi, Jeff. Olha lá, lagado. Lagado, como? Como, velho? ADD no Discord depois, WS.
Mano, eu tenho o servidor no Discord aí, cara. Só tu, se eu entrar no servidor lá, mano. Aí tu manda a solicitação de amizade pra mim. O link tá aí, ó. Saboy acabou de mandar aí o comando do robozinho aí. Eu troco ideia por lá também. Que isso, Jotão? Que isso, Jotão? Esse verde tá muito bugado. Tô vendo aqui, cara. Ganhou, filhão. Boa, mano. Representou nós, ó. Ah, queria que fosse eu ganhando, né? Imagina se fosse eu. Acho que tá usando algum chetezinho. Será, ô, Jotão? Aí, ó. Nossa skin ganhou, rapaziada. É isso, pai. É isso. Ai, ai. Mano, agora seria da hora se desse pra colocar o futebolzinho lá, cara. Na personalizada seria insano. Rapaziadinha, pra quem quiser entrar o código aí da sala, o Saboy acabou de colocar aí, ó. LBBXG. Só entrar aí, rapaziada. Só entrar aí. Boa, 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 Lobinho. É isso aí, cara. Vamos ganhar. Essa daqui nós ganha, hein. Cara, eu bebi essa água, eu tô com uma dor na barriga, viado do céu. Acho que é fome. Qual sala, qual modo? Cara, deixa eu pensar aqui, mano, é tantos modos, cara. Não, pior que eu não vou lembrar de nenhum agora. Eu deixo sempre aleatório, ô Edu. Mas o que os caras pedem mais pra mim é escalada suja, lamaçal fatal também os caras pedem. É, estrela do estádio os caras pedem, tá ligado? É... O que mais? Aquela festa de aniversário também os caras pedem bastante, mano. E aí? Aí sim, Diego, top, mano. Cabeça de Rolons e Calvos estão on fire. Na primeira ele tá... Ixi, não entendi. Modo da lama. É, então, tem os sobreviventes da lama. Tem vários modos, tá ligado? Que não é curto fazer, mano. Mas o Mil Saltos é um que é meio repetitivo, né, mano? Põe show solo aí, ô Edu. Se você estiver na live aí, põe show solo aí que... Dá bom, pô. Já vem os mapas bem diferentão. Mapa novo. Caraca, agora que eu vi aqui, o Saboy até me ligou na hora que eu silenciei ele, velho. As ideias desse Saboy, cara, as ideias. Silencia o Renato da Brasil. Deixa o Renato começar a flodar aí que você vai ver. Ele printou que ele foi... Nossa senhora. Esse Saboy é palhaço, cara. Pode tacar? Não, pode tacar aí também não, né? Mas pode iniciar. Pode tacar, você deixa pra outra pessoa. Ai, Deus. O Wellington dos teclados. Pode tacar, tá doida, rapaz? Tá doida? Potacar. O jeito que ele perguntou ali foi engraçado, velho. Potacar. Por mim pode começar já, Edu. Por mim pode começar, mano. Caraca, conhecia tipo o canal assim do nada. É da hora, tipo, você já pega pra fazer uma amizade. Da hora, pô. Rapaziada, tô com uma dor muito forte no estômago, velho. Não sei o que é, cara. Não sei o que é de verdade, tá doendo demais. Não sei nem se, né? Acho que é na boca do estômago tá doendo. Deixa eu ativar. Ah, tá ativado já o sininho aqui do canal do Edu, velho. Ixi, meu YouTube bugou todo agora. Round final. Já entrou no round final aqui, velho. Salve, Renato. Voltou, velho. Estranho, né? Round final já. Acho que ele deve ter colocado o Forogodó na floresta lá, uma parada assim.
Nossa, rapaziada, tô achando que eu não vou conseguir progredir mais. Boa, de cara na porta. Filho da mãe. Como eu odeio ser o primeiro, velho. Oxe, tem dois caminhos, mano. As ideias. Já era, já perdemos. Oxe. Nossa, cara, eu não tô aguentando dor no estômago. Nossa senhora, só aliviou agora que eu deitei, cara. Mó medo isso aqui, cara. Do nada começou essa dor, assim. Ele faz live de Rocket League. Seria massa juntar e fazer a equipe WS contra dele. O jogo é de graça, multiplataforma. Seria top. É, mas aí, pra fazer uma equipe, seria 4 contra 4. Dá pra fazer 8 contra 8, não dá? Essa boy tá mandando mensagem pra mim aqui, essa boy. Vai dormir, rapaz. O mapa é um labirinto, e o WS, nossa, tem dois caminhos. Teclado sinistro. Teclado Santos, o Wellington. Não, pô, é um labirinto, só que... A minha... Eu pensando que seria só uma porta que abrisse de cada lugar, tá ligado? Mas aí eu vi os caras vindo pelo outro lado lá, eu falei, ué. Ô, cara, como que faz pra entrar na sua cal? Ô, Flopado, é... Eu não tô numa party no momento, tá ligado? Mas se você quiser entrar lá no servidor Discord, é só digitar aí Discord na live aí, pô. Aí tu entra lá no servidor lá. Teve uma pessoa que morreu de dor no estômago porque tinha miocárdio dentro. Cara, uma dor muito estranha, fora do normal, que eu nunca vi. Aonde que ele tirou sinistro aí? Essa dor é tanto beber água, certeza. Certeza. Ah, e o link do Discord tá aí, Bruninho. Só tu entrar lá, cara. Só entrar lá. WS tá com sono já, mano. Pior que tá tenso. Quando você trabalha à noite, demora aí um tempo pra você organizar a sua rotina. Deixa eu ver aqui o Edu vai botar lá pra nós jogar. É, tá o Forogodó na floresta ainda. WS disse gol. Falei de gol nada, ó, Apolo. Mano, por mim poderia ser o show solo, mano. Escalada surda. Salve, Lobinho. Voltou, pai. Bom, ele começou... Aê, escalada surda é top. Ele colocou. É... Seguinte. Ontem não teve live, rapaziada. E domingo... Eu tenho quase certeza que eu não vou conseguir fazer a live domingo, velho. Porque domingo é aniversário da minha... sobrinha. Não sei se eu vou estar em casa na hora da live, mas qualquer coisa eu tento puxar à noite daí. Qualquer coisa eu vejo pra puxar à noite. Nesse mapa o WS treme. Esquece que agora o pai vai representar agora. Mano, por que, que tem tanta skin, ó? Esses caras eu não conheço quase nem. Ó, o Dieguinho não pintou de preto. É, os caras tá com uma cor diferente. Boa, WS. Já caiu com nenhum abacate podre. Ah, senhor do caramba, viu? Ah, não, perdi aqui não. Não dá, velho, não dá. Na moral. Puta que... Meu Deus do céu. Mano, essa skin é muito grande, velho. Ela é muito grande. Qualquer coisinha ela desequilibra e cai, cara.
Mó cabeção que o carinha tem, velho. Aí. Olá, doido. Pesa na hora dele pular, eu acho. Vai se lascar pra lá, bicho. Apolo ganhou, vai, respeito o homem. Não, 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 eu não, cara, me solta. Derruba ele aí, Eduardo, derruba o cara da live aí, pô. Vou matar ele aí. Mata ele. Pega, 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 joga pra baixo. Ai, Deus. Quase que não matou ele, Eduardo. Quase, não é gruda, ele nem tinha levado. Se o Lucas estivesse aí, ele ia tremer nesse mapa, com certeza. Rapaziada, sério mesmo, eu não tô conseguindo ficar sentado, velho. Eu não tô conseguindo ficar sentado de dor, mano. Nossa. Vou morrer aqui, bicho. Última live da Bruce. Amanhã eu tô em óbito. Quem vê no meu velório? Ai, meu Deus do céu, velho. Caramba, vou fechar a live só por causa da dorzinha de barriga, né, velho. Que eu morri sem encostar na lama? Oxe. Aí depois tá bom, irmão. Beleza, ô Edu. Depois eu mando a solicitação pra mim. Oxi, cara, o que eu falei, velho? Depois eu mando pra você, ô Edu. Depois eu mando a solicitação, velho. Tu vai fazer live até que hora, ô Edu? Tá na live ainda? Depois eu entro na sua live lá que não te adicionar. Depois eu mando a solicitação pra mim, velho. Pode ficar com a moto da Blanc, né? Vai dormir, rapaz. Quem vai vir no meu velório? Ninguém vai vir, não? 21, ele disse. Ah, eu também vou até 21 horas, velho. Filho da... Ah, vai se fuder, velho. Pegou na pontinha do bagulho, viado. É muita sorte pra ninguém botar azar. Pode mandar 160 WS. Cara, eu morri de uma forma inútil daquela ali, velho. Vai se lascar, mano. Não dá, não. Cadê ele? Morreu também? Ele morreu também, o Edu morreu também, velho. Vou ver por chamada de vídeo. Nossa, de verdade, velho. Uma dor no estômago. É mó doideira, mano. É como se eu tivesse sentado, ficasse apertando assim, tá ligado? Aí na hora que eu deito, parece que solta. Mó viagem. Pior que eu ia ganhar essa daí de boinha, hein, velho. Pior que eu ia ganhar. Bacon louco, hashtag 3728. Esse é o seu Discord, ô Edu? Tu joga no PlayStation ou é outro console? É Xbox, PC, qual que é? Deixa eu salvar o ID dele aqui, Bacon Louco. Ficou um ali, viu ali.
Cara, eu nem sei como faz pra adicionar amigos no Discord. Bacon louco hashtag Bom, enviei sua estação pra ele lá no Discord. Provavelmente ele joga no 4002. Perdemos. Vamos, Eduardo. Vamos ganhar, cara. Vamos ganhar. Isso aí, está sendo primeiro em tudo aí, ó. Vira direita, isso. Vira. Boa. Boa, cara. Não, tinha que ter continuado reto. Isso. Aí, boa. A nossa skin é muito grande, cara. Atrapalha demais. Era pro Eduardo ter ganhado essa. Se o carinha erra ali também. Era pro Eduardo ter ganhado, mano. A skin é muito grande, velho. Mas tá bom. Jogo maldito. Bom, acho que agora... não sei que ele depende de puxar lá, mano. Por mim, o show solo seria brabo. A live do WS tá ganhando. Show sinistro, os caras tá pedindo pra ele pôr. Show solo é brabo também, mano. Show solo é brabo. 12/40. Sou o melhor DM da WS. Cara, se você não ficasse mandando umas piadas nada a ver e não ficasse flodando, Saboy, você seria o melhor DM, porque você fica mó tempo na live, tá ligado? Fica direto aí toda a live, fica mó tempão assistindo. Só que você faz uns bagulho, mano, que dá vontade de dar-lhe uns mu. Eu só fui reto, direto e direto e reto. Ai, Deus. Mas ADM, mano, eu não gosto de ficar falando, ah, fulano é melhor, fulano é pior, fulano é tal, fulano não sei o que, mano. ADM é ADM, os caras é ADM pra ajudar o canal, porque de livre espontânea é obrigação, né? Foda, velho. Eu tava morrendo de dor de barriga aqui agora. Tô comendo. Comendo, bebendo. Não pode parar, né, bicho? WS, o Apollo já foi ADM alguma vez? Apollo não, nunca. Eduardo, qual é o seu nick no Fall? Mano, tá aparecendo um braço na live do Edu lá, que miséria é isso, velho. Show solo sinistro. Mano, ele podia pôr a passo leve, né, velho? Seria a resenha. Começa aí, Edu. Pode começar, mano. Pode começar aí. Mano, eu vou comprar o PS5. Aí sim, Dieguinho. Top, mano. Daqui uns 8 anos. Caralho, não é mais top, não.
Mas flodar quando você sai já é lei da Bless. Tá no artigo 69 da lei 69 da linha 24. Quando a WS Gamer sair, é permitido flodar. O emoji. É nada essa boia, é nada. Eu falei que não podia faz tempo. Que isso, Maximus? Falo nada, eu falei, Edu. Eu falei que tinha uns caras que gostavam, né, mano? Caraca, eu tô suando aqui, velho. Fui assaltado do restaurante e fui. Pera aí. E fui para um ginásio, pegou 100 reais. E meu cachorro, cê é louco. É nada, Carlos. É sério mesmo, Carlos? É sério mesmo isso aí, mano? Pô, velho. O cara não pode ir no restaurante mais que é assaltado. Tá complicado, velho. Mas é sério mesmo, cara? Nossa, mano, fiquei. Te juro por Deus, mano. Deu um treino em mim aqui agora. Caraca, ó o nosso bonde aqui liderando a corrida. Eu nunca fui assaltado, cara. Mano, deve ser mó bagulho estranho. Imagina se você vai sair com a sua família, tá ligado? Oxi. E aí chega lá os caras. Ah, mano, eu não consigo nem imaginar um bagulho desse aí, não. Meu carinha desceu igual parafuso ali agora. Fui assaltado na porta do ginásio. Isso é doido, cara. WS sabia que já te assaltei e vai dormir, rapaz. Andar de noite não dá, parece. Mano, foda, hein, cara. Dois níveis de capacete pegou as coisas, sensação horrível. Cara, deve ser mesmo. Eu até imagino, viu, Carlos? Até imagino. Mas se o Lula ganhar, vai ficar pior, acreditem, vai ficar pior. Dieguinho voando porque tem muito azar. Eu nem vi o Dieguinho morrendo, eu nem vi, velho. Não dá pra saber o que faz. Não dá, pô, não dá. Com a família ainda é pior ainda, cara. Se o Lula ganhar, vai poder assaltar celular. Mano, vai morrer ainda, vai morrer ainda. Eu vou dar risada. Mano, o Lula voltar e vai virar uma bagunça. Já tá bagunçado um pouco, né? É o que eu falo, é o que eu falo. Comparar o ruim com o pior, mano, né? É um bagulho tenso. Quase, hein, Lobinho? Quase morreu, hein? Eu ia dar risada se tu morresse ali, bicho. Na moral mesmo. Ah, velho, isso aqui é o capeta, isso aqui, velho. Morreu, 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 morreu. Só quatro. Tem quatro players vivos só? Vamos, Lobinho, vamos representar, hein? Agora o WS vai ganhar essa daqui. Agora o WS vai ganhar. Tô sentindo. Ai, tô sentindo. Ai. Puta da minha barriga, bicho. Nossa senhora. Mas é complicado, Dieguinho. Olha, eu nunca passei por isso de ser assaltado, não, ô Kerlo. Na moral mesmo, ainda mais num restaurante, tá ligado? Ih, amigão. O cara pulou no vazio ali. Vai com Deus, palhaço. Vai com Deus, vai com Deus, vai com Deus. Vem, vem você, vem você. Vem você. Ô, Lobinho, se tu matasse ele e morresse também, tá ligado? Ia ser a maior prova de amor da minha vida.
Boa, Lobinha, é isso, mano. Salve, Belvedere, seja bem-vindo. Cadê o Among Us? Cara, Among Us vai ser no sábado. WS voltou 2018 no Fernando. Boa, filho, o pai ganhou, filho. O homem tá on, esqueça tudo, rapaz. Esqueça. O WS cocudo pulando lá, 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 lá. Passou direto. Boa, time, nosso time ganhou, é isso, mano. WS voltou no... Vai dormir, Jotão. WS representou, foi bom, Lobby, foi bom demais, cara. Ajudou mesmo, brabo. Já ganhamos duas, nosso time tá brabo, pô. Nosso time tá brabo. Eu vou até na live dele agora lá, zoar lá. Escolhe o modo lá, por que eu tenho que escolher o modo? Fala pra ele, porra, rapaziada, passo leve, mano. Passo leve é brabo. Melhor do mundo, aí J1, brabo. Nossa, leve. Saideira, pior que é a saideira. Acho que não vai dar tempo de fazer mais, não. Passo pesado. Rapaziada, é pressão minha ou a live tá com 6 likes? É pra mim só. É só pra mim ou pra vocês também? Tamo com 6 likes só. Me deu uma tristeza agora. Mil comentários, 900 foi o Saboia. Beleza, anúncio pra mim aí, consórcio. Fazer consórcio do que, cara? O que que se trata esse anúncio aqui? Eu sou curioso, eu vou ver. Rapaziada, tem 9 pessoas na live aí. Se os 9 puder atualizar a página aí, pô. Assiste um anúncio aí de 3 minutos aí, vai ajudar o canal. Pra mim 17, pra mim 18. 15. É, pra mim tá marcando 18 aqui agora. 18 likezão. Ô louco, Eduardo, faz a boa aí. Faz a boa aí, cara. Bora, galerinha. Bora, galerinha. Mano, por mim pode dar pronto. Se ele tiver na live aí, já pode começar por mim. Não... Rapaziadinha não deve ter quitado, não. Fecha a live quando aparece o anúncio. Pra ver dois anúncios. 4477. WS vai fazer o impossível, WS vai conseguir ele ser no final. Não, tá doida. Eu tô vendo aí, rapaziada, pra entrar um anúncio licenciado da Brasil no 777 no canal aí. Fui atrás de me informar. Logo, logo vai tá tocando. É o Brasil nos anúncios. Quando você ficar rico, vai me mandar uma moto. Vou te mandar, cara, vou te mandar uma Pop 100. Opa, voltei aqui, salve Lobinho, voltou, pai. Agora tem 17 likes. Top, Bruninho. Ô, Eduardo, aí você vai colocar o seu nome aí. Eduardo da Pop 100, pai. Esqueça. O Saboia, eu vou mandar uma YBR. 125. Tá bom, né, Saboia? Não dá pra você dar pau no Eduardo. Taquei, aí sim, Edu. Tacou bonito. O Máximo gosta. Cupom WS brocha. Para de mentir pros caras aí, Saboia. Com moto, com like. Manda uma PCX. Para, que moto de Nutella, PCX. Tava na live de Edu. Aí sim, Lobinho, brabo. Live até que horas? Mano, eu vou até as 9 agora. Bora, time. Bora. Aê, velho, ele colocou passo leve. O cara é brabo demais. Esse aqui, o WS reina demais, bicho.
Fala que vacilou, tá focando em mim, velho. Ai, com Deus, amigão. Ai, meu Deus do céu, que cara fraco, velho. Tomara que tenha na minha live, que eu vou te zoar, hein, carinha. Eu vou te zoar. Vamos, ó, só tem nosso time aqui, velho. Só tem nosso time aqui, rapaziada. Nossa, o outro caiu ali, ele veio pro meu lado, velho. Só tem nosso time aqui, galera. Vamos focar em sobreviver. Ah, mano, eu fiquei vacilando, velho. Ah. Na moral. Olha ele vindo focar em mim aqui, velho. Ele veio lá do Narnia. Ei, Apolo. Nossa, você vai me matar, Apolo. Você é burro, cara. Vai com Deus. Ah, mano. Tá o Apolo e o carinha ali, branco e roxo ali. Mano, eu vi o Apolo bugado agora, velho. Eu vi o Apolo bugado ali agora. O carinha dele ficou parado 2 segundos ali na plataforma. Olé, amigão. Não, dá brecha. Você não pode morrer aqui não, dá brecha. Boa, ganhamos. Passe leve não é aqueles que quebra que você revela o caminho, não. Passo leve é esses aqui de gravidade, pô. Passo é leve, entendeu? Aquele que revela o caminho lá é... Ah, não lembro. Deve ser isso aí mesmo que o Bruno falou aí. Assistir o Apolo. O Apolo tá jogando contra nós, Eduardo. O Apolo não sabe jogar equipe não, pô. Veio de matar ali uma par de vezes ali. Gol do Palmeiras. Vamos, time! Vamos ganhar, rapaziada. Vamos ganhar, hein? Essa daqui eu nunca perco. Essa daqui o pai é um deus. Zoa pra você ver, me zoa. Tem o passo a vara também. Ixi, mano. Aí é outra história. Ó, nosso time tá intacto. Os caras tá focando em mim, velho. O Edu aqui já veio duas vezes pro meu lado, já. O Edu já veio duas vezes pro meu lado, já. Desde o começo das partidas. Vem não, Edu. Vem não, que o pai imita. O pai reina aqui nesse mapa. O pai é muito bom. Só mentiras. Rapaziada, quem conhece sabe. Só perco. Sai daqui, Maicon. Bora lá, Igão. Bora lá, Igão. Ó, lá vem o cão ali chupando manga que tá me focando ali, cara. Ah, velho, que carinha chata, ele me atrapalhou e ele caiu também, velho. Mano, esse carinha é muito sujo, velho. Na moral. Mano, aquele carinha branquinho ali, ele é muito sujo, mano. Daqui a pouco ele vai vir. Olha ele lá, ó. Acho que é ele lá, velho. Que carinha apelão, mano. Ele aqui, ó. Ele é muito sujo, cara. Sai daqui, fião. Sai daqui. Deixa o pai. Olha lá que Zé Ruela, velho. Ele vem quebrando os quadrados. Ô, Dudu, entra aí e dá um couro nesse carinha aqui, Dudu. Entra aí, na moral, velho. Olha lá, quebrando meus quadrados ali, velho. Pra mim não fugir, ó. Entra aí, Dudu. Entra aí e dá um couro nele, que o Apolo não tá conseguindo, não, velho. Apolo é muito fraco.
cara vagabundo, velho. Sai daqui, amigão, sai daqui. Tu acha que dá tempo de entrar? Pô, eu vou fazer mais uma ainda, mano. Eu sou bom aí. Eu vou fazer mais uma ainda. Dá tempo, eu acho. Ó o Dieguinho, ó o Dieguinho jogando contra nós. Boa, moleque, o pai passou, velho, pai passou. Felipe tá levando chibatadas hoje. O que tá acontecendo, velho? Falei nada, ô. Calma, Bruno. O cara tem família. Aí você tem um ponto. Tomou de graça. Eita, nós. Membro pode fazer piadas duplos sentidos. Por que você não fala? Fala da piada dele agora, da Bless. Ei, caraca. Esses caras é foda. Classifiquemos. Aí sim, Edu. Bora, bora, Edu. Bora, pai. Bora que o pai tá pra final. Ô, Edu, você faz vários games aí, mano. Depois eu vou dar uma olhada no seu canal lá, cara. Depois eu vou dar uma olhada no seu canal lá. Só a nossa equipe. Tá ligado que você ia morrer, né? A sorte acabou. Leu a conversa toda, isso aí. Tem que ler o chat. Eu vou lendo, pô. Aos poucos eu vou lendo. Eita, Deus, não pulei, velho. Olha o Edu aqui, cara. Ah, Deus, errei. Não, não, levanta, sem mãe do caralho. Ah, mano. Nossa, que carinha cabeçudo. Parece que é burro, velho. Cai duas paredes. Olha lá, lá vem o satanás do Rosinha aqui, velho. Que carinha chato, viado. Falando, Dudu, não sei se você tá vendo aí, mas a porta tá perdendo feio pro cara. O Edu vem aqui. O Edu, ele aparece na minha tela e morre. Aparece na minha tela e desce. Não sei o que acontece com o Edu, não. Kiko Apollo. Que o Saboy tá surtando aí, velho? Preciso ver que o Saboy tá surtando aí, cara. O Saboy tá TPM hoje. Não, Dieguinho. Não é assim, Dieguinho. Tem mais quadrado pra lá? Quebra tudo aí. Isso aí, Euler. Isso aí. Não, não é isso aí também, não, não. Tem que morrer seis agora, velho. Ó, lá vem o satanás de asa aqui. Sai daqui, cão chupando manga. O senhor tá despertando aqui pra mim, eu esqueci da minha namorada. O Edu foi de F. Ah, mano, o bagulho lá do outro lado. Mano, tem que morrer mais 5 ainda, velho. Não morreu. Morreu só o Edu até agora. Cara, esse maluquinho é do capeta, velho. Mano, aquele branquinho ali é o satanás. Não dá pra matar ele? Sai daqui, filho de uma mãe. Olha lá, velho. Que carinha chato, mano. Na moral. Nossa, velho. Que carinha chato. Finalmente ele conseguiu me matar, velho. Vai ter volta na próxima, tá, ô cavalo, velho? Pior que eu fiquei fugindo dele, se eu tivesse ido pra matar, eu tinha matado. Para com isso, WS. WS vai ser a última a morrer, pô. O carinha me vacilou ali. WS precisa de um alarme pra não esquecer o namorado. Tá, vamos ver o que o Saboy falou aqui.
Tá sumido, né? O engraçado é que eu sempre estive aqui e agora eu vou falar a verdade. Sabe qual é? Que eu chamava Cidade de Amizade. Eu sinto correndo. Quer ver meu mal quando eu era novo? Ah, mano, tá cantando, velho. Pensei que era. Malho gostoso, vou entrar hoje. Pra você ver como ela é importante pro WS. Qual é a roupa? Mano, é aquele carinha cabeçudo de rosa e preto, tá ligado? Aqui, ó, igual esse que apareceu na tela aqui agora. Vai aparecer o outro ali. Mano, se esse carinha ganhar, velho, se esse carinha ganhar, eu vou matar ele na próxima. Morreu. Essa skin aí, ô Dudu, essa skin aí. Boa, dois da nossa live pra final aí, velho. Quem vai ganhar? Quem vai ganhar? Tadeu ou Tadano? Quem vai ganhar? Dieguinho ganhou. Tadano ganhou. Respeita a nós, falvo. Dieguinho ganhou. Ladão de ovo. O ladão de ovo ganhou, rapaziada. Vou até zoar o Dieguinho lá na live dele. Receba, Dieguinho. Três copas pra nós. Escolhe, Vitão, hoje. Ô Edu, eu acho que dava pra colocar um show solo aí, que você acha? Um show solo da braba, hein, mano? Salve, Kaique Carvalho, seja bem-vindo, boa noite. Você gostou da atualização nova? Cara, ficou brabo, eu gostei, cara. Vários mapinhas, várias paradas. Vai parar da Blast, vou fazer mais uma, cara. O show solo, Edu, é bom que venha aleatório, tá ligado? Vem os carinha aleatório pra nós. Os mapas aleatórios pra nós jogar. Mas você que manda aí, velho. 10 pra 21 e um pouquinho pra daqui a pouco. Esse modo é top, vamos esse. Já faz umas 4 partidas que o WS tá falando show solo. Show solo é brabo, que vem tudo aleatório. Vem vários mapas. Aquele. O show solo é massa ou aquele do. O último mapinha que tem da segunda página, esqueci o nome dele. Eu esqueci o nome do é o último? Não, não é o último não, é o penúltimo. É o penúltimo da segunda página, sem ser o gelo fino. Só joga esse. Já pegou a vitória hoje, WS? Já peguei, cara, já peguei. Duas vitórias. Uma loira e uma morena, zoeira. Qual é a sala? E agora? Foda que nem deu pra participar direito hoje, amanhã. Tomara que não venha de novo. Saboia sabedorias. Saboia foda. Gelo grosso. Gêmeas, era gêmeas. WS, tem uma ideia? Faz um vídeo mostrando o setup. Cara, eu queria fazer, mas meu celular não dá pra gravar, velho. Não fica legal gravando no celular. Pô, eu não consigo fazer uma gravação decente de gravando a minha pessoa. GTA, que dia, WS? Eu respondo terça-feira, cara. Terça-feira. Será que o Du escolheu lá já? Ele acabou perguntando ali qual. É, ele deixou em passo leve, pelo que eu tô vendo aqui. É, ou o show solo, dava pra ele colocar aquela de adivinhar o caminho lá, pô. Caraca, o chroma aqui dele funciona bem, velho. Será que ele faz pelo... Eu não sei se ele joga pelo PS4. Eu não sei se ele falou. Mas o chroma aqui dele funciona bem lá. Da hora.
faz quarta, senão que não tem aula. Bom, se eu tiver de boa na quarta, a gente faz na quarta. É, aí eu queria fazer sumô, mano. Na live GTA, com certeza vai ter sumô. 22 likes e outro espectador. W, semana que vem a live começa que horas? Semana que vem vai ser o mesmo horário, Saboy. Eu não vou mudar ainda, tá ligado? Eu tô meio que na dúvida. Nossa, esse aqui tem uns bagulho novo, que massa. Ah, pior que os caras que tá na frente tem vantagem, hein? Olha o corno aqui me segurando, velho, pra mim não ganhar. Ele não quer que eu ganhe. Tá bom, vai lá, vai lá. Palhaço. Ah, tá, tem um buraco. Olha, viado. Nossa, por isso que é difícil. Ó, oh, tem uns caras lá em cima já, velho. Na moral. Não vou passar, não. Esquece. Aonde a laranja parou aqui, filha da... 1 de 8. Caraca, ficou muito mais difícil. Já era difícil. Os caras triplicou a dificuldade. Ó o bonde. Ó o bonde dos calvos. Olha o bonde, velho. Olha o bonde dos caras. Vambora, vambora. Ah, pior que vai eliminar o nosso. Vamos, filho. Vamos, Euler. Rei Nico. Quem que é o Rei Nico? Tem cara com a nossa skin, mas eles não estão na nossa live, pô. Ué, cadê o Edu? O Edu não tá? Ele saiu? Tem que virar short, tem que virar, pô. E o Edu saiu hoje. O Edu saiu da partida? O que aconteceu? Tem gente fake, é, então tem uns que não tá na nossa live. Ele morreu? Ah, ele morreu? Ué, mas como é que morreu? Galera, é o seguinte, amanhã a livezinha de sexta-feira 3 aí no canal. Quem tiver o game, quem quiser jogar, amanhã vai ser resenha, rapaziada. Na última live deu 9 pessoas jogando com nós aí. Sexta-feira 3 é a livezinha braba daquela... Daquele jeito. Olha que filho da mãe, me matou, velho. Que cara apelão do cara. Eu não vou jogar mais com esse cara, não. Eu vou pegar o nome dele e vou na casa dele. Ô, mata ele aí, alguém. Na moral, velho. Na moral, eu vou achar ele. Cadê? Olha que cara filho da mãe. Quem que é esse cara, velho? Pô, desumildade. Ô, quem que é esse cara aqui, Edu? Na moral, quem que é esse o Apple aí? Quem que é? Mata ele, a minha gangue vai matar ele, cara. Eu confio na minha gangue. Mata esse cara aí, gangue. Quem que é esse cara, velho? Na moral. Ó, minha gangue vai matar ele, cara. Eu confio. Os caras é brabo. O Dieguinho morreu. Representando a tropa da WS. Ah, na moral, o cara nem começou o mapa, o cara já me jogou pra baixo, velho. Vamos pra nossa quarta copa. E eu ainda pulei pro lado errado. Se os caras focassem nele igual os caras focam aí, boa, boa, mataram, é isso. É isso, rapaziada, é isso que eu tô falando, velho. É isso que eu tô falando. Já era, nosso time ganhou, filho. Nosso time ganhou. Vai, Apolo, mata ele, o outro ali agora. O outro ali tá de sainha, quem que é? O Igor. O Igor não é da nossa. Na verdade, ele apareceu na live agora há pouco, mas eu acho que ele não tá jogando pra nossa equipe. E o Paulo morreu. Já era, o Igor ganhou. Boa, Igor. Mitador. Nossa senhora. Como ele saiu dali, velho? Meu Deus. Ah, tá. O Igor ganhou. Só foi falar dele. Fala do homem. Fala do homem. O jogo bugou. Mas ele... Peixe essa, viado, na moral. Faz mais uma. Cara, acho que não dá tempo não. Vou tentar ir mais uma aí, mas acho que não dá tempo não. Se o Edu talvez iniciar um pouco mais rápido lá, talvez dê. Ah, por mim já poderia dar um minutinho aí e já começar já. Aí dá tempo. Aí sim, Igor, aí sim, hein? GG, hein, cara. Ele tava com a nossa skin, mas eu não sei se tava do nosso time. Na hora não tinha ali na frente, Jotão. Sou do seu time, pô. Ah, é que eu vi tu na live dele lá, ô Igor. Eu pensei que tu era do time dele também. Time dos grandes. Ah, ele fechou o lobby.
Ele fechou o lobby, rapaziada. Falou, WS. Falou, Saboy. Tamo junto. Mano, eu vou criar um aqui, ó. Eu vou criar um aqui. Que eu queria muito fazer essa daqui de baixo aqui, mano. Ó, pra gente finalizar a live daquele jeitão. Vamos ver se dá pra... É, aqui, ó. Ponta dos pés. Esqueci o nome pra falar pra ele aquela hora. Vou encerrar já. Ah, beleza, Edu. Tamo junto, cara. Valeu aí pela jogatina. Brabo demais. A cara da WS. Vamos ver se dá pra fazer essa daqui, ó. Torneio das pontas dos pés. Bora flopar. Entra aí, flopado, Dudu. Quem tava jogando, entra aí, rapaziada. WS, quero te adicionar, qual é o teu nick? Cara, só digitar... Pra você me adicionar na Epic, é só digitar Epic aí. E na PSN, só digitar PSN, cara. Será que vai dar? Deu 10 caboclo aí, cara. Deu 10 caboclo. Ah, veio um da live dele lá, ó. O Zack e esse... Ah, esse maluquinho aqui. Esse carinha aqui tá me focando demais, velho. Eu vou matar ele agora, ele vai ver só. Eu vou matar ele, deixa ele comigo. Pode começar já, rapaziada. Pode começar, a minha sai dele também. Já tem que acabar a live, vamos lá. O Elep flopado, eu acho. Será? Já vou começar, galerinha. Bora, bora, bora. Tem 11 caboclo aí. Quem será que era o Rei Nico? Pior que eu não sei, hein, Spocker. Não sei, mano. Os caras tá mandando todos os comandos da live aí, rapaziada. Mas quem quiser entrar no servidor Discord, é só clicar no link aí e entra aí. O WS, o Elep, acho que é o flopado. Será, mano? O cara, você é muito comédia. 80% de certeza. Não é possível que é o flopado não, pô. Me focando a partida toda. Salve, Edu. Voltou, pai. Bom, vou começar, rapaziada. Vou começar, mano. Vambora. Essa daqui, a gente sempre faz pra finalizar esse mapinha aqui, mano. Eu também tenho que sair agora 9h10. Não, não. Não sou eu, não. Sou bonito, sou gostoso, jogo bola e danço. Aonde, Dudu? Aonde? Já te enviei convite, WS. Beleza, Isaac. Depois eu adiciono lá. WS desmerece nós. Desmereço quem, pô? Jamais. Pô, vou ganhar essa daqui agora. Essa daqui eu vou ganhar, que é a saideira. Te conheço, flopado. Sei não, hein, ô lobinho. Também tô achando que é ele, hein. Ô, o cara foca em mim num nível, velho. Que... Mano, não dá, velho. Ó, ó a gangue. Ó a gangue dos homens. Você tá maluco, cara. Caraca, o maluco ali é brabo, hein? Olha lá, velho. Ah, não acredito, não. Tinha certeza que era. Revelei o caminho pra ser eliminado, é mole. Se eu for eliminado agora, eu vou quitar. Vou fechar a live. Ah, não, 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 rapaziada. Na moral, velho, não é possível, não, cara. Como o cara tem muita sorte isso aí, velho? Ah, mano, é possível, velho. Fui lá pra mostrar 3 quadrados no final lá pros caras... Ah, rapaziada, o que que eu fui inventar, velho? Porra, que tem, eu vi demais. Ah, na moral, não dá, cara, não dá. 4 pessoas foram eliminadas. Mais uma, aí o Dudu, a bola, certeza. Que tu começa de novo. Abriu tudo pra eles, WS, sai fora. WS muito ruim, não, pô, não sou ruim não, mas é falta de sorte mesmo. Até você ganhar uma, WS, se eu ficar até ganhar uma aqui, nós vamos ficar até 5 da manhã aqui e não vai ser possível. É, afinal, agora dá pra puxar mais uma. Dá pra puxar mais uma. Vou ganhar por você, WS. Se ele tá vivo, pô, tenho certeza que não tá. Eu tô na tropa. Aí sim, ó, Spoker. Brabo. Não, vou quitar não, Dudu. Se quitar, vai sair da sala, pô. Dá tempo. Essa daqui é a final. Isso aqui é... 2 minutinhos e já acaba. Ó o Rei Nico. Uita, nós. Morreu. Ruizão. Pô, sou ruim demais, cara. Eu vou ganhar em sua homenagem. Bora o Fogodó pra fechar depois. Cara, a gente sempre fecha com esse daqui, cara. Não dá tempo, se não é puxar o mapa grande aí, não vai dar pra jogar, não. É, então, Dudu já chegou hoje, tá tirando onda, já não tem respeito mais, não, esses caras aí. Aí, filho, já corre pra braço. Direita, direita, homem, não. Aí, agora você perdeu, você foi igual eu. O caminho tá na direita ali, ó lá. O caminho tá lá na direita, lá, ó.
Vai, vira, vira, vira aí. Vai reto, Eduardo. Vai reto. Boa, Euler. Ganhou. Foi um da nossa live ainda. Brabo demais. Acabou o respeito da Blanche. Já te disse. Acabou por causa sua, Saboia. Por causa sua. Pô, era tão da hora quando o pessoalzinho chegava. E aí, WS, tranquilo, cara? Nossa, você é uma gente boa, mano. Ó, vocês não são amiguinhos, vou te adicionar na PSN e tal. Mas agora os caras aí, WS, seu ruim, os caras não tem respeito mais não, bicho. Bora, bora mais uma, bora mais uma. Tem ninguém de fora? Bora mais uma aí pra finalizar. Dá tempo, dá tempo. Agora são 9-2, eu preciso fechar 9-10. Passei do lado dessa porta. Rápido, WS, por causa da minha nada. Vou começar. Tem 12 caboclos aí. 3 na live. É isso. Ai. E aí, WS, tranquilo, mano? Como você tá? Como é que tá a vida? Firmeza? Bom, amanhã vai ser a live das lives das braba. Amanhã vai ser a sexta-feira braba. Mano, não sei porquê, mas sexta-feira 13 me dá uma vontade de jogar, cara, que o bagulho é muito da hora. Respeito perdeu faz tempo. Vou focar em WS. Não, foca em ganhar, cara, foca em ganhar. WS, o Edu faz live de Fall, Rocket, Multiverso, etc. Será que ele... Eu vou dar uma procurada lá. Será que ele não faz um Fortnite, né, um GTA pra nós combinar? É, não sei, né. Fortnite seria massa puxar uma personalizada aí. E também isso faz live demais. Imagina, né, jogar o Fortnite, jogar aquele esconde-esconde, tá ligado? Juntar as duas lives. A minha live no Fortnite tá dando 8, 10 carinha, tá ligado? Se juntar com a dele, talvez dê aí uns 13. 9 horas já, WS. Eu vou acabar agora, pô. Vou acabar agora. Daqui 9, 10 eu acabo. Tem um martelinho ali, viado, ó. Bem aqui no meio. Solta eu, amigão. Olha lá, que Zé Ruela. Ó, a gangue. Ai, ai, morri, morri, morri. Quase que eu fiquei, velho. Acho que eu fui o sétimo. Ou o último. Tá na hora de buscar a dona. Tá quase. Acho que eu fui o último ali a passar. É, ó, caiu vários dos nossos, hein, rapaziada. Ficou três dos deles lá, hein, pô. Morri. Ô, louco, Spoker, morreu, velho. Youtuber de Fortnite bom é o mano Davide. Uma parada assim. Mano Davon. Cara, eu não sou bom de Fortnite, mas na, só com uma resenha braba. Eu fui em último, aí sim, Diego. Bom, final, hein? Agora o WS vai representar pra sair com a vitória. Né, tem que sair com a vitória. Pega mal pra caramba, né? Imagina minha mãe vendo, vai sair com a vitória pra onde? Ó, vou me jogar lá no quinto quadrado da centésima fileira aí, partida da esquerda. Solta eu, amigão! O carinha ali é um bruxo. Aí, boa, né? Perdeu, ó. Jantou nada. Ah, na moral, rapaziada. Na moral, o carinha ali... Aquele carinha ali, eu queria ser amigo dele, velho. Mas eu dei uns tapas na orelha dele que ia falar pra você. O carinha me focou a live toda. Mano, você viu, Diego? Parecia o cara sabia o caminho, velho. Parecia o cara sabia o caminho. Vai com a vitória buscar a Natália, WS rei delas. WS tô no nível 99 no Forte. Você tá o bichão, Renato. Sou muito bom. Que isso, Isaac? Era você ali? Você que ganhou ou você que tá focando em mim? Mais uma. Rapaziada, pior que não dá, não. Eu quero finalizar no horário. E eu vou fechar essa linha aqui, velho. Vou fechar essa linha aqui. Muito obrigado a todos que jogou aí. Olha que só tem 121 coroas. Você é o bichão, hein, cara. Eu nem sei quantos coroas tem aqui, não, mas não tem muita coisa, não. Deixa eu ver se dá pra gastar alguma coisa com 200 bufunfas aqui, velho. Não é nem pra comprar o Deb. Nada de bom, velho. Nada de bom. Bom, rapaziada, é isso aí. Vou finalizando por aqui. Espero que vocês tenham gostado da live aí. Tamo junto, até a próxima. Amanhã estamos ao vivo aí às 18 horas aí no sexta-feira 13. Quem quiser jogar, só colar amanhã.
Quem quiser entrar no servidor Discord, só digitar Discord na live aí também. Lá nós troca ideia, nós marca jogo, nós abre a cal pra jogar Among Us aí, no sabadão vai ter Among Us. E é isso aí, galera. Que dança é essa aqui? Que porcaria, velho. Mas é isso, galera. Fica com Deus. Até a próxima aí. Tamo junto. Valeu. Fui. É nóis.